Bom dia. Bom dia a todos, obrigada por terem vindo. Vamos então dar início, à sessão de caminhos para a formação de dirigentes da administração pública, e passo de imediato a palavra à reitora do ISCTE, professora Maria de Lourdes Rodrigues. Muito bom dia a todos, Sra. Ministra da Administração Pública, Sr. Presidente do INA, Sr. Vice-Presidente do INA, Sr. Reitor, caro colega, Reitor da Universidade do Minho, ilustres convidados, caros amigos, colegas e professores aqui presentes, gostava de dar as boas-vindas a esta iniciativa, de reflexão sobre o futuro da formação de quadros técnicos e dirigentes na administração pública. Trazia aqui breves palavras formais para dizer, mas deixarei as palavras formais para podermos dar início aos trabalhos, deixarei para mais tarde. Penso que é uma das primeiras iniciativas públicas que as universidades que têm tradição de trabalho de ensino e de formação na. Como resposta específica às questões, às necessidades de formação da administração pública, é a primeira iniciativa com o INA, criada, nova instituição, recriada, renascida, a primeira iniciativa de reflexão sobre estas questões. Para as universidades é muito importante porque, tendo como missão o ensino, a investigação, a difusão e a transferência de conhecimento, de facto, e é muitas vezes encarada estas três dimensões da atividade das universidades como correspondendo à sua principal missão, elas de facto confundem-se, porque a atividade de ensino, ela constitui em si própria o mecanismo mais importante de difusão de conhecimento e também de produção de conhecimento. Quando das universidades saem, por ano, das universidades e das instituições de ensino superior, mais de 80 mil diplomados de todas as áreas, científicas, engenheiros, professores, médicos, psicólogos, sociólogos, economistas de todas as áreas, todos os anos, isso é, eles são os agentes da difusão do conhecimento que é produzido nas universidades. Isso é um trabalho que as universidades fazem, renovando, eu diria que de forma sistemática e com mecanismos próprios e naturais para as universidades, aquilo que são as necessidades de atualização dos planos de estudo, de atualização do conhecimento requerido nas várias profissões e nas várias áreas de atividade. No campo específico da administração pública, nos últimos anos, quase todas as universidades, quase todas as instituições de ensino superior tiveram a preocupação de organizar formações específicas para a administração pública, com cursos de licenciatura, de mestrado ou de doutoramento nas áreas da administração pública central e local, nas políticas públicas, no direito público, enfim, há uma infinidade de ofertas formativas que as universidades e as instituições de ensino superior organizaram, não espontaneamente, mas tendo em atenção, a partir dos seus resultados da auscultação do que são as necessidades do mercado, têm vindo a organizar essas formações, respondendo, procurando responder desta forma àquilo que percepcionam como importante para o mercado específico, as necessidades específicas da administração pública. Isto não cobre, evidentemente, todas as necessidades. E é nosso entender que a criação do INA ou a recriação do INA foi importante não apenas do ponto de vista simbólico, do ponto de vista simbólico e do ponto de vista substantivo, como uma decisão de valorização não apenas da administração pública, mas da formação dos quadros da administração pública. Isso é um enorme desafio
E creio que é no quadro da colaboração entre esta INA recriado, Instituto Nacional para a Administração Pública, dedicado à formação de quadros e não só na administração pública, é importante que o trabalho de colaboração com as universidades que respondem no quadro das suas atividades, é muito importante esta colaboração e esta reflexão. Portanto, para nós, ISCTE, penso que posso falar também em nome do meu colega reitor da Universidade do Minho, é importante esta iniciativa como um passo de, não diria criação, mas um passo de colaboração entre o INA e as universidades, neste caso. E, portanto, o que eu espero é que a nossa reflexão sobre os desafios que se oferecem ao país no que respeita à formação de quadros superiores, num momento que é particularmente crítico, tanto para a administração pública como para os seus funcionários e dirigentes, como também para as universidades, desafios internos e externos que decorrem dos processos de transição digital, de transição energética, etc. São inúmeros os desafios e espero que esta iniciativa possa contribuir para todos fazermos melhor o nosso trabalho, cumprirmos melhor a nossa missão. Muito obrigada, Sra. Ministra, muito obrigada. Muito obrigada, Sra. Reitora. A nossa conferência, o nosso keynote speaker é o professor Andrew Graham, consultor e um especialista na questão da utilização dos casos pedagógicos para o ensino destas questões da administração pública. O ISCTE, ao longo do ano passado, desenvolveu um conjunto de casos pedagógicos, aliás, que estão por aí um exemplar dos 24 casos pedagógicos que foram desenvolvidos. Dado o fuso horário, portanto, estamos à meia-noite no Canadá, o professor Graham fez uma gravação e que nos disponibilizou. E, Rodrigo, estamos prontos para passar? Vens tu? Ok. Bom dia a todos e a todas. Antes de passarmos à intervenção do professor Andrew Graham, necessário algumas palavras de contextualização, até porque, como irão ver pela gravação, a intervenção do Andrew é muito focada neste projeto dos casos pedagógicos, embora aquilo que lhe pedimos foi para ir para além disso, para nos falar sobre as abordagens pedagógicas ao ensino e à formação na administração pública, e portanto eu irei começar por vos dar uma brevíssima contextualização do surgimento deste projeto dos casos pedagógicos e depois ouviremos então a intervenção do professor Andrew Graham. Eu depois da intervenção irei desenvolver um bocadinho mais para vosso conhecimento o que foi este projeto dos casos pedagógicos, para já vamos perceber um bocadinho a sua contextualização. Começar por referir os casos pedagógicos, este projeto dos casos pedagógicos é lançado no quadro da atividade do IPPS ISCTE, o Instituto para as Políticas Públicas e Sociais do ISCTE tem como missão promover a qualidade das políticas públicas e fala através da cooperação entre a universidade e o aparelho de Estado, se quisermos, a administração pública, os decisores políticos. A atividade do IPPS é organizada em três grandes eixos. O primeiro é o eixo da formação, onde se destaca a formação para dirigentes. Nos últimos 2 anos passaram pelos cursos FORGEP, CAGEP, mais de 500 de dirigentes. Também há uma atividade de formação que envolve outras dimensões, pós-graduações, cursos à medida, etc. Há uma segunda dimensão da nossa atividade que muitos dos presentes conhecem e acompanham de perto, que tem a ver com as atividades de divulgação, em que se destacam várias iniciativas, desde o Fórum das Políticas Públicas, que já tem mais tempo, o relatório Estado da Nação e as Políticas Públicas, a recente plataforma de indicadores sobre as políticas públicas em Portugal,
o Prémio Escrever Políticas Públicas, que vai na sua terceira edição, entre outras iniciativas de divulgação. E, finalmente, há um terceiro eixo da nossa atividade, que está ligado aos dois primeiros, que são o CHAB, e que nós chamamos o eixo dos projetos especiais. Os casos pedagógicos surgem neste âmbito dos projetos especiais. Basicamente, consistem em utilizarmos os recursos que vão sendo obtidos na nossa atividade para promovermos algumas dimensões que são relevantes nesta ligação entre universidade e administração pública. Lançámos recentemente, temos vindo a apoiar o desenvolvimento, por exemplo, de um projeto sobre inteligência artificial na administração pública. Entre outras atividades, surge então este projeto dos casos pedagógicos que nos traz a esta primeira parte da sessão de hoje. Os casos pedagógicos surgiram na atividade do IPPS ligados a uma constatação sobre aquilo que têm sido as práticas de formação e de ensino de quadros e dirigentes da administração pública em Portugal e não só. A atividade do IPPS está ligada à formação para dirigentes e quadros da administração pública desde a fundação do IPPS, há uma década, mas na verdade durante alguns anos os cursos para dirigentes estiveram suspensos e nós retomámos a formação para dirigentes há cerca de 3 anos, relançámos os cursos do Forjep e do Cagep em particular, e desde então tivemos uma preocupação grande em pensar quer a estruturação dos cursos, quer a abordagem pedagógica aos cursos, com uma preocupação fundamental, que de resto não é uma preocupação exclusiva da formação para dirigentes da administração pública, tem a ver com o mudarmos um registro habitual de ensino e formação, de um modelo que podemos chamar um modelo, peço desculpa, de um modelo tradicional de ensino em que basicamente os docentes, os formadores assumem o palco de uma forma quase unilateral no processo formativo para passarmos a um quadro de maior interação. Isto tem sido uma preocupação crescente das universidades um pouco por todo o mundo, muito por uma percepção de que as novas gerações têm níveis de atenção relativamente limitado e portanto é preciso passar para um tipo de abordagem de ensino que chame mais à participação ou envolvimento direto dos alunos. Na verdade, quando nós estamos a falar de quadros de formação, de pessoas que têm funções profissionais há muitos anos e que têm uma experiência acumulada grande, isto torna-se ainda mais relevante. Desde logo porque as pessoas têm elas próprias competências que devem partilhar e que é importante que partilhem e que aprendam umas com as outras. Na verdade, isto não é de todo novidade para a formação de quadros de empresas. Nós temos connosco hoje, desde o início deste projeto, o professor Pedro Dionísio, que foi pioneiro na introdução de casos pedagógicos na formação para gestores de empresas privadas e é uma parte do ensino de gestão no ISCTE desde há décadas. A utilização de casos pedagógicos como forma de envolver as pessoas, quer os alunos mais jovens, quer os executivos, num processo de formação mais ativo com partilha de experiências. E a nossa percepção era que, e desde que retomámos esta formação para dirigentes, teríamos de encontrar mais formas de trazer este tipo de formação para a formação de dirigentes que fazemos no quadro do IPPS ISCTE. E fizemos-lo de diversas formas, eu não vos vou agora estar a falar sobre vários detalhes do que tem sido a nossa estratégia para mudar o modelo de ensino e formação. É um processo em curso, não é um processo que esteja totalmente acabado, até porque muitos docentes estão habituados simplesmente é esta forma mais tradicional, em alguns casos justifica-se, noutros casos não se justifica. Temos vindo a procurar tirar partido de vários instrumentos, criando fóruns, criando tutorias, criando projetos no âmbito do Forjep e do Cagep, portanto temos vindo a transformar muito a nossa abordagem à formação de dirigentes. A certa altura percebemos que seria muito importante podermos contar com casos pedagógicos que servissem de base, que servissem de instrumento para ajudar os próprios docentes
docentes a dinamizar sessões de aprendizagem com outra dimensão que não a habitual forma expositiva e unilateral. E quando começámos quando nos apercebemos disto e quisemos promover a utilização de casos pedagógicos nas aulas de FOGEP e CAGEP, apercebemos que não tínhamos muitos instrumentos, muitas bases para trabalhar. Havia de facto disponíveis algumas publicações, ambas com cerca de uma década, publicações em português sobre casos pedagógicos, mas aquilo que constatámos era, para já, os casos sobre administração pública em Portugal eram relativamente escassos. Havia casos em português, alguns escritos em Portugal, outros escritos no Brasil, e em qualquer caso a maior parte dos casos pedagógicos que existiam eram pouco propensos ao tipo de matérias que estavam a ser trabalhadas, que têm vindo a ser trabalhadas no FOGEP e no CAGEP. E é aí que surge então a nossa decisão de avançar para este projeto de criação de uma coleção de casos pedagógicos que eu irei apresentar em maior detalhe a seguir. Agora iremos então ver a intervenção do professor Andrew Graham. O Andrew Graham é um autor de um dos manuais que tomámos como referência no início deste projeto. Nós tivemos conhecimento desta publicação da Escola Nacional de Administração Pública Brasileira, que traduziu um manual de casos pedagógicos da autoria do Andrew Graham. Imediatamente entrámos em contacto com ele para discutir algumas ideias, tal como outras pessoas de universidades internacionais com quem contactámos, depois já vos direi. O professor Andrew Graham é uma das pessoas com maior experiência a nível internacional no ensino e formação para a administração pública, com uma enorme experiência do ponto de vista da produção e utilização de casos, é sobre isso que esta publicação se refere. Foi uma fonte de inspiração para nós desde o início deste projeto há mais de um ano, e é para nós um enorme prazer, mas também uma enorme honra que tenhamos tido a possibilidade de ter o Andrew a colaborar connosco. Como Isabel Flor já aqui referiu, devido à diferença de fuso horário, combinámos que iríamos gravar a sessão. Em qualquer caso, ele não fala português, apesar de ter o texto publicado em português, e vamos então ouvir a intervenção, o depoimento que ele nos deixou acerca dos casos, acerca deste projeto, acerca do ensino de formação para a administração pública. Oh, it's a pleasure to be with you, even though this virtual format does not allow me to meet you personally, but I'm certainly glad to have been invited to make a contribution to this important meeting. I want to open by congratulating the Institute and its supporters and all those involved in this project on its successful completion. I hope that it will provide a good first step in your discussions and actions on pedagogy and the teaching of public administration. It's a really great start and on a very, very important topic. My bottom line for my talk today is that case studies are ideally suited to learning, whether in an academic setting or sharing knowledge within organizations. They are ideal forms of experiential learning that either fully engage the student in resolving complex issues in real-time environments, or in documenting an experience from which others can learn and understand both how solutions were found, failures dealt with, and lessons learned. As a knowledge mobilization tool, they are well suited to communicating across disciplines as well. Creating useful cases involves the challenge of not just laying out facts, but also context and ambiguities that reflect the real world.
good cases are also not just about self-praise, but about learning, how obstacles can be overcome and lessons learned. As well, solving a case in this context is less important than resolving it with either an acceptable course of action or a process that gets to one, which is often the focus of public administration. So, case studies are not a panacea from my perspective, even though I've been involved in them for many decades now, in both nationally in Canada and internationally. Rather, they are an important tool in pedagogy and one that I will argue is ideally suited for teaching public administration. Now, I see public administration as a unique field of study that combines many academic disciplines that have to come together in the real world of policy development and application. And this is important for the use of case studies. Public administration involves a synthesis of many disciplines, but it is not simply the sum of those disciplines. It is in and of itself a phenomenon that requires a special approach. And I want to talk about that. It is also important to see learning and teaching in public administration as a continuum that transcends traditionally bound worlds such as academia and governments. One cannot have sound theoretical underpinnings in public policy and administration without a grounding in the real world of their application, both in terms of the implementation and what was learned in that process. Further, learning about public administration is a continuum that spans careers for all public servants. We might use the term continuous learning, but there is no question that public administration is always engaged in a self-reflection of what it is wants to do, what it is doing, and what it has done. That self-reflection has to then find its way into the theoretical underpinnings of understanding future pedagogy. There is a compelling need in public administration to combine theory and practice. Further, there is a need to learn from experience of both failure and success, something we do not do that well in government, and something that case studies, in fact, can provide a useful tool for doing. The instruments of this continuous learning that is essential for need and exchange between the theoretical and the applied are few. And the barriers are many. They involve involve formal research, informal interactions, reports, educational opportunities. I would argue that case studies provide a powerful tool for such interchange of ideas and their application. Case studies serve many purposes. They provide for the organizational transfer of knowledge through lessons learned in real-world terms, or the application of theory to a practical real-world situation. As such, they can be either fictional or factual. Case studies do celebrate success, but they also can successfully document failure, providing counsel to practitioners and reflection to academics. Case studies provide practical how-to guidance within governments, and once again, a what works and what does not work reflection more generally. They provide a platform for experiential learning techniques in our schools, teaching public administration, and within our governments. Now, experiential learning is really the second underpinning of my approach to the use of case studies and to public administration in general. And
I hope that putting it forward today, it's understood that this also is a combination of theory and practice. Combine that with the argument that public administration is a unique, highly integrated field that spans many disciplines, but is essentially grounded in practice. And we will see that the two work in combination. Experiential learning is the full engagement of the student in active learning in the class. The application of experience or the creation of experience through tools like case studies to theory, problem solving, and learning. Case studies give students the tools to do this. They also provide academics with the tools to give students something close to a real-world experience in learning. Even if those students do not bring personal experience to the discussion. Experiential learning takes the teacher away from what has been historically called the sage on the stage, who gives a lecture, engages in one-way communication, to students who simply receive information and take note, forcing both the teacher to engage students in a more iterative, interactive way, and also the students to become involved in the development of ideas as they emerge from the experience. Teaching cases is a challenge, there's no question about it, and it's different from traditional pedagogy. Some concerns that I often hear and are relevant to moving forward are, and I'm going to use some quotations here. First quote is, start quote, when I use cases, my control over the flow of the class is lost. Stop quote, quotation. Control has different meanings, of course, but the use of cases involves asking students to engage more, to be more involved, and possibly even waste time. The teaching challenge is not about control, but how do you get results and provide leadership in a more dynamic way? So control is either can be seen as a gate or an enabler. I would argue with case studies, it's an enabler. Another quotation, case studies do not fit easily or deeply enough into key theoretical concepts, end of quotation. Case studies are not intended to present or explore theoretical frameworks. Where their strength is in applying those theories to confront the relative strengths and weaknesses, or place differing theoretical approaches in that application. There is plenty of different and conflicting theory to be applied in many different situations. Case studies provide a real groundwork in which to apply them. In terms of in-depth analysis, which might be involve the development of specific theoretical skills, indeed, case studies are not that particularly relevant. However, in the development of those theoretical skills, their relevance emerges through the use of experiential learning tools like case studies. Another quotation, we should not sugarcoat the true inner workings of public administration. If we do so, the case studies will lose credibility. Cases in public administration cannot just be sweetly presented and celebrations of great deeds, end of quotation. Yes, I totally agree with this. And this is always a problem that I have had to face as an editor of case studies, and it has a lot to do with the ethics of how you write case studies. And this is another matter for another day, unfortunately. There is no question that certain people, especially in government, see case studies as a publicity. We see this emerging in the private sector quite often. A case study is really simply an advertisement for a particular consulting firm or whatever.
I often have been approached by governments to write case studies as a celebration of great success. Happy to look at cases, but essentially what we also want to look at is what can we learn from this? What did we learn? What did not work? How did we overcome the problems? What did we learn going forward? Governments are often not as eager to do that. And I fully recognize that some sort of balance has to be found. But we need to learn from our failures. We also need to learn from our successes. And that is why, while I agree with the quotation in general, we still want to pursue things that worked or things that didn't work in writing cases. Another quotation, it's easier to make a quick presentation than take time for a long case discussion. End of quotation. Absolutely true. But is this the best way to learn? Especially in a field that is built around praxis, the combination of theory and practice. This is about how best a student absorbs and applies the lessons, not how best they're delivered. So taking time may be absolutely needed. Secondly, it depends on what you're teaching. Factual, rule-based versus experiential and contextual. So I would argue that most of the learning that takes place in public administration is experiential and contextual. These are objections that I have heard over the many years that I have been developing cases, teaching them, helping colleagues around the world in both the development and their pedagogy. I can only say that the cases per se are not a panacea. They are a tool. But that tool is grounded in a unique view of public administration and the pedagogy needed to bring it to life. Writing cases involves creating a set of situations, events, and challenges within a well-defined context that will itself affect the possible outcomes. Conflict, ambiguity, and multiple stakeholders are a constant reality in the world of public administration, as well as in the world of cases. A successful case study combines this reality with challenges that engage in the application of theory as well. While cases can be generic and broadly used, often they do have to be adapted to specific learning needs for academic application. This is a challenge I often have with colleagues who are looking for the absolute perfect case that makes their specific point. If they exist, but they only exist in individual use, cases that are in inventories or available more broadly tend to have a broader application. Okay. I want to end by reiterating my opening bottom line and coming back to your project. Case studies have a close link to the nature of public administration as a field of study and the need to marry theory and practice. Experiential learning is a key tool grounded in the application of that theory and practice. Teaching cases is more than teaching case studies. It is a different approach to learning, grounded in the application of personal experience to real life situations with all their ambiguities and nuance. Having good case studies is a real challenge. This project has provided important tools, and it has done so in a collaborative way that bridges academia and government, that engages new people in doing the research and doing the writing, and that provides new resources for new pedagogy. Using them creates great opportunities, and I wish you well in doing so, and wish you well in the further deliberations of this meeting. Thank you very much. Oh, it's a pleasure to be with you.
trataremos de transmitir o aplauso ao Andrew, a próxima vez falarmos com ele. Pronto, eu creio que esta apresentação permite perceber aquilo que foi o privilégio de termos o Andrew Graham a trabalhar connosco ao longo deste ano, foi de facto uma fonte de inspiração permanente. E ele esteve connosco noutras ocasiões a fazer alguma apresentação, juntamente com outros intervenientes a que eu irei referir. Eu não vou querer ocupar muito tempo, mas queria falar-vos um pouco sobre como é que este projeto decorreu, como é que ele foi organizado, até para estimular que outros projetos como estes possam surgir noutras entidades, e nós seguramente também procuraremos continuar a prosseguir esta estrada. Muito rápido, muito brevemente, falarmos um bocadinho sobre a organização deste projeto, para perceberem que teve muita gente envolvida. O projeto foi acompanhado de perto pela direção do IPPS, quer por mim, quer pela Isabel Flores. Convidámos uma pessoa com uma experiência longa de gestão de empresas, na verdade, mas também com uma experiência longa de formação de executivos, que utilizou muitos casos para trazer a sua própria experiência, quer enquanto executivo, quer enquanto ex-aluno de executivo, que teve muitos cursos em vários contextos internacionais baseado em casos, Manuel Beja. Manuel Beja depois coordenou uma equipa de 5 bolseiros, 4 dos quais estão connosco aqui hoje na segunda fila. O quinto está a aprender administração pública em Paris, portanto esperamos que um dia nos traga as suas aprendizagens também. E tivemos um conselho consultivo que foi composto pelos professores David Ferraz, Generosa Nascimento e Pedro Dionísio, que também estão os três aqui presentes e que merecem um grande agradecimento da nossa parte. Teve um editor de texto que também deu formação aos nossos bolseiros nas entrevistas que eles tiveram de fazer. Fizeram-se muitas dezenas de entrevistas e eles tiveram de aprender técnicas de entrevista para o assunto, e também o professor Fernando Nogueira, da Fundação Estúlio Vargas do Brasil, que esteve aqui connosco, à distância na verdade, mas a dar formação sobre a utilização de estudos de caso. E depois tivemos 25 docentes e ou dirigentes da administração pública que estiveram diretamente envolvidos neste trabalho, na elaboração dos casos. E eu não vou poder estar a dizer os nomes deles um por um, eles estão todos ali escritos, mas eu gostaria de agradecer a todos, a todas as pessoas que estiveram envolvidas neste projeto. Foi um projeto que de facto envolveu cerca de 40 pessoas, e sem a dedicação de todas não teria sido um projeto seguramente bem sucedido. Eu não vou aqui, não temos muito tempo, só queria referir-vos. Em termos de procedimento, este projeto teve uma fase prévia de preparação, começou há cerca de um ano e pouco, como vos dizia. A primeira fase foi uma fase de preparação, em que tivemos a fazer um levantamento exaustivo de estudos de caso para a administração pública em diferentes contextos, mas também tivemos a fazer contactos com alguns especialistas, dois deles já referi, o Andrew Graham, o Fernando Nogueira, mas também a Esther Hogan de Sciences Po de Paris. Estes três contactos foram muito úteis para percebermos basicamente que o tipo de angústias que nós temos quanto à formação da administração está a ser vivida um pouco por todo o mundo, porque a experiência de qualquer um deles, e em todas estas universidades, esta tentativa de mudar o modelo de ensino e formação para trazer a experiência para dentro das salas de aula, é algo que é comum, e estas entrevistas, estes contactos com estes especialistas foram-nos muito interessantes, não só para partilharmos experiências, mas também para nos confortarmos acerca da estrada que estávamos a tomar. Depois tivemos a fase de redação, que envolveu de facto muito trabalho de entrevista, de compilação, de redação e revisão dos casos. Também um agradecimento para o Gabinete de Comunicação do ISPTE, que nos ajudou na parte da paginação, mas o que eu queria verdadeiramente realçar é isto. Todo este projeto, mais do que um projeto de produção de estudos de caso, foi um projeto de formação de pessoas. Foi um projeto que visou formar, desde logo, os 5 bolseiros na elaboração dos casos, em que procurámos também mobilizar outros docentes do IPPS e do ISCTE, não apenas para utilizar os casos, mas também para ganharem algumas competências na elaboração de casos. Apercebemos que não há muita competência instalada em Portugal no domínio do ensino da administração pública para a elaboração dos casos, e, portanto, quisemos apostar nisto e vamos continuar a apostar nisso, e queremos fazer um apelo para que outras entidades também continuem, façam esta aposta na formação para a elaboração
elaboração de casos pedagógicos não é uma coisa que seja óbvia, e formação também para docentes de utilização. Nós tivemos uma formação com o Fernando Nogueira, uma formação de vários dias para docentes, em que ele esteve a trabalhar estes conteúdos com os docentes, desde as técnicas em sala de aula até às notas pedagógicas, a elaboração de notas pedagógicas de apoio aos docentes, e portanto nós tivemos quer a parte da formação dos bolseiros para a elaboração dos casos, quer a formação dos docentes para a utilização de casos, foi uma parte importante deste projeto. Eu gostaria de deixar claro, eu creio que a intervenção do Andrew Graham deixa isto claro desde logo, mas é bastante óbvio que termos casos em si não significa que eles sejam usados ou que sejam bem utilizados, e portanto esta transformação no ensino tem de passar não apenas pela distribuição dos instrumentos, mas também da capacitação dos intervenientes para que estes instrumentos sejam devidamente utilizados. Dizer-vos que então que nós tivemos estes 24 casos elaborados. Estes casos foram selecionados em articulação com os docentes do FORGEP, do CAGEP e do mestrado em administração pública, e também noutros mestrados de políticas públicas, o mestrado de políticas públicas e o mestrado de economia e políticas públicas. Portanto, houve uma seleção de casos, e o critério para selecionar aqueles que iriam efetivamente ser elaborados teve muito a ver com a utilização, o potencial de utilização dos casos em sala de aula. E o nosso objetivo foi precisamente este, garantir que, mais do que tínhamos casos interessantes, temos casos que tivessem efetivamente potencial de vir a ser utilizados. Resta-me dizer-vos que estes casos, para quem ainda não está a par, estão todos disponíveis na internet, e portanto a nossa opção foi editá-los individualmente. Estamos a ponderar se depois os reunimos em livro ou não, é uma possibilidade, mas para já a nossa preocupação foi garantir que todos estes casos estavam disponíveis na internet, para qualquer docente nestas áreas que tenha interesse em utilizá-los no país ou em qualquer país de língua portuguesa, poder utilizá-los de forma livre. Nós, para além dos casos que temos disponíveis na internet, temos também as notas pedagógicas de apoio a cada um dos casos. Esses não estão disponíveis na internet, nós iremos disponibilizá-los a docentes que nos contactem e na medida em que haja um compromisso de utilização dos casos. Portanto, caso a caso, iremos disponibilizar as notas pedagógicas a qualquer pessoa que o entenda, desde que haja uma intenção clara de utilização desses casos em contexto de sala de aula. Só terminar a dizer-vos que os nossos próximos passos neste projeto, o projeto enquanto produção de casos está terminado, resta-nos tudo o resto que vem a seguir. Em primeiro lugar, mobilizarmos os docentes do próprio ISCT para os utilizar, do IPPS e do ISCT para os utilizarem. Aqui quero chamar a atenção por uma coisa, e que acho que faz parte da reflexão sobre o futuro da formação para a administração pública: a forma como o FORGEP e o CAGEP atualmente estão previstos implica que há relativamente pouco espaço para utilizar este tipo de metodologias. São conteúdos muito pesados num curto espaço de tempo e, portanto, há aqui alguns trade-offs que têm de ser feitos para fazermos este tipo de metodologia. Não vou desenvolver isto, vou deixar isto para o debate a seguir, mas acho que é uma preocupação. Temos de perceber que há uma relação entre conteúdos e abordagens pedagógicas. Em qualquer caso, nós já estamos em alguns nos nossos programas, já começámos a utilizar casos e o nosso objetivo é continuar a mobilizar os docentes para o fazerem na medida em que isso seja possível de compatibilizar com o que têm de efetivamente ensinar. Uma segunda preocupação que temos é a divulgação dos casos, e portanto queremos pedir a ajuda de todos os presentes para nos ajudarem a divulgarem, nomeadamente nas entidades de onde vêm, chamar a atenção para que estes casos estão disponíveis e podem ser livremente utilizados. Vamos prosseguir com a formação, e aqui a nossa preocupação é a formação tanto para a elaboração como para a utilização, e portanto vamos repetir o curso com o Fernando Nogueira para a utilização, curso para docentes utilizarem os casos pedagógicos, mas iremos também procurar reforçar a formação para a elaboração de casos, até para que possam vir a ser utilizados
como objetos de dissertações, de trabalhos de final de curso dos mestrados. É uma das formas de termos mais material de estudos de caso, é os alunos poderem, como trabalho de final de curso, fazer um estudo de caso para a administração pública. De resto, a experiência da Escola de Gestão do ISCTE já é essa. Muitos alunos fazem, como trabalho de final de curso, um estudo de caso e acreditamos que isso possa ser feito também nos mestrados da administração pública. E, por fim, vamos continuar nesta nossa reflexão sobre como compatibilizar um ensino que seja capaz de dar instrumentos teóricos e metodológicos aos dirigentes da administração, aos quadros da administração pública, mas ao mesmo tempo cria espaços para partilha de experiências e para aprendizagem interpares. É um projeto que vai demorar tempo, é um processo, implica persistência, implica ideia clara sobre como queremos abordar isto e iremos continuar a fazer a avaliação do que tem sido as práticas que temos vindo a adotar no âmbito das nossas formações com este objetivo. É isto, muito obrigado pela vossa atenção. Obrigada, Ricardo, obrigada por esta explicação. Depois do Ricardo ter alterado aqui a ordem do nosso programa, eu vou pedir então à professora Luísa Neto que nos venha aqui falar um pouco das novas publicações da INA Editores. Penso que também tem uma apresentação ali carregada. Muito bom dia a todos. Muito bom dia a todos e naturalmente o INA agradece o convite para esta oportunidade de reflexão conjunta, que me parece que é essencialmente isso, num caminho que tem vindo a ser feito, de facto, no quadro desta criação ou recriação do INA desde o diploma de março. Não me alongaria agora muito em relação a isso, mas cumprimentava naturalmente a senhora ministra, a senhora reitora, agradecendo-lhe esta oportunidade, o senhor reitor do Minho também e o senhor diretor do IPPS. Ficaria por aqui no que diz respeito aos cumprimentos institucionais, naturalmente extensíveis a todos os dirigentes da administração pública e a todas as outras pessoas que estão aqui connosco nesta manhã. Eu queria dar só esta nota de que, precisamente neste quadro de recriação do INA, e com a intenção, já que aliás de algum modo tornada essencial pela senhora reitora do ISCTE, de que o conhecimento tem que estar no centro daquilo que seja uma política de formação e de que, no fundo, há aqui uma simbiose entre ensino, formação, entre ensino, investigação e transferência de conhecimento. Este conhecimento há de passar também, e esse é um dos nossos objetivos, por uma recriação e uma redinamização da INA Editora. E, portanto, apenas muito rapidamente dizer-vos que isto é um exemplo daquilo que nós queremos que venha a ser frequente, ou que volte a ser frequente nos próximos tempos. Temos a gestão do ciclo de projeto que vai ter nova edição e, para além do mais, temos duas publicações que correspondem às atas do 25º Congresso Internacional do CLAD, que se realizou no ano passado, um sobre a administração local e a descentralização na perspectiva do desenvolvimento sustentável das cidades. Como sabem, as Smart Cities é neste momento um ponto absolutamente essencial no que diz respeito a um objetivo estratégico de desenvolvimento da própria Comissão da União Europeia. E, portanto, aqui um primeiro volume e um segundo volume sobre o governo aberto, sobre a perspectiva da transparência, da tecnologia, da participação cidadã, da colaboração das redes sociais na gestão pública, e parece-me que são dois volumes que de facto reúnem uma série de textos importantes do ponto de vista daquilo que era o que dizia também aqui o nosso programa, do que seja o suporte científico e metodológico em termos de formação. É importante que estudemos, é importante que possamos refletir e é importante que haja esta simbiose de facto entre ensino, investigação e transferência de conhecimento. E por ora era só esta nota que gostava de vos dar. Muito obrigada. Muito obrigada, professora Luísa Neto.
Vamos então ter aqui o nosso primeiro painel de discussão. Temos aqui algumas operações de palco, porque houve aqui uma mudança ao elenco. Este primeiro painel nós vamos fazer uns comentários aos casos pedagógicos, mas sair também um pouquinho dos casos pedagógicos e olhar mais para estas questões metodológicas do ensino a dirigentes da administração pública. Portanto, neste sentido, vou chamar ao palco primeiro o Miguel Madeira, como representante da equipa que desenvolveu os casos, depois o professor David Ferraz, professor auxiliar convidado no ISCTE, docente nos cursos de FORGEP, CAGEP e agora também da atualização de cursos para a administração pública, colaborador regular com o IPPS, obrigada David. O professor António Tavares, professor associado da Universidade do Minho e também docente no FORGEP e no CADAP pela Universidade do Minho e com uma larga experiência quer de investigação, quer de ensino nestas áreas das políticas públicas e da administração, e o Dr. Miguel Agruchão, que é vogal da Comissão Instaladora do INA e, portanto, está também envolvido nestas lides da formação a dirigentes da administração pública. Este painel vai ser moderado por mim mesma, portanto, vou sair daqui e ir para ali. Faltam microfones aqui, Rodrigo, como é que estamos com microfones? Ok, 30 segundos aqui às questões técnicas. Ok, agora que já temos estas questões técnicas solucionadas, muito obrigada a todos os nossos convidados por estarem aqui. Eu vou começar pelo Miguel e depois vou passar aos restantes participantes, a quem eu já tinha pedido uma curtíssima, nós já temos meia hora para todos, portanto é um painel em que vamos lançar questões e linhas e ideias de reflexão. Mas que não vamos conseguir, obviamente, desenvolver muito. Miguel, queria começar por te pedir que partilhasses aqui connosco, com esta ilustre sala, a experiência de aprendizagem do ponto de vista da equipa que esteve envolvida neste projeto. Portanto, vocês são todos estudantes de mestrado, que foram selecionados para realizar este projeto, e gostava que pensasses um bocadinho e que compartilhasses connosco as aprendizagens, as dificuldades e o que levam convosco depois deste projeto. Portanto, muito bom dia.
Bom dia. Em primeiro lugar, gostaria de saudar a senhora Ministra da Administração Pública, a senhora Presidente do INA, a senhora Reitora do IFPE, a senhora Reitora da Universidade do Minho, professores, dirigentes e funcionários da Administração Pública, colegas e amigos. Ao nível da experiência, acredito que foi uma enorme experiência de aprendizagem e foi uma experiência de aprendizagem que se desenvolveu em duas vias. Em primeiro lugar, uma via mais académica ou profissional, em que nós desenvolvemos várias competências no ramo da investigação, como tinha sido ali mostrado no PowerPoint, levámos formação em várias áreas. Levámos formação, por exemplo, ao nível da condução de entrevistas, da escrita de textos, e também conhecemos um bocado aquilo que é a realidade da administração pública, que, ou seja, tivemos um bocadinho uma experiência daquilo que é a complexa realidade da administração pública, que é um mundo bastante vasto. E por outro lado, foi uma aprendizagem também a nível pessoal. Como nós sabemos, trabalhar em equipa também tem os seus desafios, ainda mais num contexto pandémico em que estamos todos afastados uns dos outros, comunicamos por Zoom. A título de exemplo, nós só tivemos duas reuniões presenciais de trabalho, a primeira delas todas e depois uma em abril, o resto fizemos tudo por Zoom, e obviamente que isso também colocou desafios e foi uma experiência de aprendizagem bastante enriquecedora nesse sentido. Eu acho que, também aqui num jeito mais cenário, eu acho que uma das palavras-chave desta e de outras iniciativas que o IPPS também desenvolve é a mudança. Aliás, quando o Sr. Presidente da República esteve cá no IFTE no dia 22 de novembro, ele referiu-se ao IFTE enquanto um local cuja especialidade é a mudança e também encorajar a mudança dos outros. E eu acredito que é através do desenvolvimento destas iniciativas e de outras que podemos contribuir também para uma mudança não só a nível do ensino, mas também da administração pública, criando uma administração pública e formando uma administração pública que seja mais dinâmica, moderna e pronta a responder aos desafios de curto, médio e longo prazo. E por último, gostaria de agradecer a todas as pessoas que entrevistámos, sejam dirigentes, funcionários, membros da sociedade civil, que se disponibilizaram para dar o seu contributo e o seu tempo e contarem-nos as suas experiências e contribuírem para que este projeto fosse concretizado e chegasse a bom porto. Muito obrigado. Muito obrigada, Miguel. Do ponto de vista do IPPS, nós estamos muito agradecidos pelo excelente trabalho e também por vos podermos ter dado toda esta formação e contribuir para o enriquecimento como indivíduos e como equipa. Professor David Ferraz, vou-lhe passar a palavra para que nos faça aqui uma reflexão dos diversos papéis que teve aqui a ocupar, não é? Porque escreveu um caso, aliás, curiosamente, o que foi escolhido para estar impresso e estar aqui distribuído hoje nesta sala. Portanto, ajudou, fez a coordenação científica de um caso, dá aulas e é co-coordenador científico dos programas que nós organizamos, e além de que também docente e também responsável pela parte tutorial nos programas que nós realizamos. Portanto, David, gostamos muito da tua reflexão. Obrigado. Muito bem, obrigado também. Agradecer o convite que me é feito, cumprimentar os presentes na pessoa da senhora Ministra e da Reitora do ISCTE, e dizer que para mim é de facto uma grata honra estar aqui a debater convosco esta nova prática que se pretende introduzir na formação de dirigentes, porque eu tive o privilégio, naquilo que víamos no vídeo introdutório, de combinar a teoria com a prática. Portanto, eu sou uma pessoa que vem da administração pública, fiz o meu percurso da administração pública para a academia e comecei justamente a trabalhar no INA, ainda como estagiário, na altura a acabar a licenciatura, na introdução da formação de dirigentes em 2003, depois em lei em 2004, com o Estatuto do Pessoal Dirigente naquela altura. E acompanhei, tive esse privilégio de acompanhar a evolução da formação de dirigentes até o momento em que nos encontramos hoje. E a primeira reflexão que gostava de partilhar convosco é que os desafios que hoje se colocam à formação de dirigentes, alguns ainda se mantêm,
outros são substancialmente diferentes. Em 2004, 2003, 2004, aquilo que se pretendia sobre o panorama de uma reforma administrativa é essencialmente introduzir novos conceitos e práticas de gestão. Gestão no sentido lato de recursos, recursos humanos, recursos financeiros, inclusivamente ter uma linguagem própria, criar uma linguagem própria e trazer para dentro da sala, na altura eu testemunhei isso, na primeira pessoa, alguns dos dirigentes quase que de forma obrigatória. Portanto, por isso é que a formação de dirigentes passou a ser naquela altura obrigatória. O contexto que havia na altura era a percepção pelos próprios de que eram dirigentes porque já sabiam muito e portanto tinham pouco a aprender nessas mesmas formações e portanto foi necessário na altura legitimar a formação, inclusive trouxe alguns professores universitários internacionais, de escolas internacionais, para cumprir esses mesmos desafios. Eu creio que esses hoje já estão de alguma forma, não diria totalmente, mas grande parte, já passou por processos de formação, estamos a fazer processos de atualização de formação e esse desafio de ter um conjunto de dirigentes a falar a mesma linguagem, a apreender técnicas e ferramentas de gestão, quer de recursos humanos, quer de recursos financeiros, logísticos, etc., de alguma forma foi conseguida. Depois podemos discutir o nível, a intensidade desse conhecimento, mas de alguma forma nós conseguimos colocar esses dirigentes a falar a mesma linguagem. Hoje, os desafios que eu vejo como sendo aqueles que se colocam à formação de dirigentes acaba por ser um pouco diferente e passam por gerir toda esta complexidade que nós temos vindo a viver na atualidade, mas que não é só na atualidade, é também no futuro. Portanto, os dirigentes já o eram e são hoje ainda mais elementos de ligação entre o poder político e a sociedade civil, portanto estão algures a fazer a ligação entre a esfera política e a sociedade. E têm aqui um papel de facto muito importante, quer na leitura da realidade que a sociedade imprime hoje ao poder político, quer naquilo que é ou que são as opções legítimas, democraticamente, do poder político na definição das políticas públicas. Então, há uma expressão engraçada que eu costumo utilizar, que é, eles têm que ser, do ponto de vista do perfil, uns dirigentes que, a expressão é anglo-saxónica, são capazes de andar em duas pernas, com uma perna na política, com outra na administração, uma vertente mais técnica. E, portanto, se hoje pensarmos nesses desafios, aquilo que eu penso que a formação de dirigentes tem de ser capaz é de se adequar à realidade que os dirigentes veem. Já na altura isso era falado, eu fiz uma publicação em 2006, depois dos primeiros cursos de dirigentes da altura terem sido executados, e já nessa altura se falava na importância dos estudos de caso e da necessidade de introduzir elementos de aprendizagem a partir daquilo que é a realidade específica que os dirigentes conhecem no dia-a-dia. Vejo e sempre vi como sendo desaproveitar um grande potencial ter uma pessoa, um professor, um formador, de uma forma passiva, a transmitir o conhecimento para 30 pessoas, 40 pessoas em contexto de sala de aula. Temos numa sala de aula com dirigentes que têm responsabilidades ao mais diverso nível, às vezes a gerir entidades públicas que são muito maiores do que qualquer empresa privada, basta pensar num IFP, uma segurança social, uma autoridade tributária que gera milhões de euros de orçamento, que gera centenas, às vezes dezenas de milhares de pessoas para pensar naquilo que é a complexidade dos problemas que se colocam. E, portanto, ter a perspectiva de que um único formador terá mais ensinamentos a dar do que aquele potencial que temos em sala de aula e que é constituído por 20, 30 pessoas com estas experiências muito latas, é desaproveitar o próprio contexto da formação. E, portanto, esta é, ou numa primeira fase, aquelas reflexões que eu gostaria de dar como pista para nós podermos refletir aqui o papel da formação de dirigentes, mais ao nível das metodologias. É indiscutível o papel que a formação de dirigentes tem para o sucesso das políticas públicas, para o sucesso dos governos, para o sucesso do poder político. O poder político pode conceber muito bem as suas políticas, mas depois não tiver um conjunto de dirigentes, uma máquina administrativa que seja dotada da competência técnica, que seja capaz de implementar essas mesmas políticas, políticas que tenham sido muito bem concebidas, mal aplicadas, terão certamente resultados medíocres, e isso não interessa a ninguém, nem ao poder político, nem à administração, e muito menos aos cidadãos e às empresas. Muito obrigada. Muito obrigada, David.
uma importante reflexão sobre estas questões e sobre as aprendizagens e, acima de tudo, sobre as metodologias que teremos que, de facto, aprofundar um pouco mais e pensar também um pouco naquela limitação que o professor Ricardo faz na minha bocado que referia, que é a própria rigidez dos docentes, não é? Nós todos aqui somos docentes nesta mesa, portanto, a rigidez dos docentes em perder um pouco o controlo da sala de aula, como era referido pelo Andrew na sua apresentação, e eu acho que esse é um aspecto muito importante, mas lá iremos se ainda tivermos um pouco de tempo. Vou passar ao professor António Tavares, que também fez a sua reflexão, e por isso agradeço, o microfone é seu. Obrigado, muito bom dia a todos e a todas. Gostaria de cumprimentar a senhora ministra, a senhora presidente do INA e os senhores reitores da Universidade de Minho e do ISCTE. Eu gostaria de começar por agradecer o convite para estar aqui. É com muito gosto que estou presente numa sessão dedicada à formação de dirigentes. Eu tenho o prazer de lecionar no âmbito do CADAP e do FORGEP desde 2008, no âmbito da Universidade de Minho, e a minha experiência é, de facto, bastante distinta, mas o meu primeiro contacto com estudos de caso é muito mais antigo. Eu estive nos Estados Unidos a fazer doutoramento e o meu primeiro caso, o caso com que fui confrontado, foi o estudo do desastre do Challenger, do vai-e-vem Challenger. E era um caso que ilustrava de uma forma quase perfeita os conflitos entre a competência técnica e o pragmatismo político e como isso gera questões até ao nível ético de relacionamento entre política e administração. De então para cá, digamos, o meu esforço ao nível do CADAP e do FORGEP tem sido também desenvolver um caso. Eu tentei desenvolver um caso em concreto, mas sem uma equipa por trás de mim, o desenvolvimento desse caso demorou anos. Portanto, para atingir um grau de maturidade que eu acho que nas últimas edições já tem, demorei muitos anos e muito contacto com muitos dirigentes que eles próprios davam conselhos sobre o que entendiam como as correções a fazer para apurar o que se pretendia extrair do caso. Eu li com muito interesse os casos pedagógicos aqui apresentados ou que nos foram proporcionados, li três desses casos. Uma das questões que me parece importante sublinhar é que os casos têm de ter uma componente também decisória, ou seja, em que é solicitado aos formandos não só que assumam alguns pressupostos, dado que os casos não detêm toda a informação e, portanto, alguns pressupostos têm que ser assumidos por parte dos formandos, possam depois trabalhar com base nesses pressupostos em soluções alternativas e indicar qual aquela que será mais adequada para resolver o caso. Sempre indicando quais são os trade-offs, quais são as escolhas que fazem no momento da decisão que aconselham. Esse é um dos aspectos que eu acharia importante realçar. O segundo aspecto que eu lançaria para discussão é a questão interdisciplinar. Eu tenho o prazer de estar ligado à Unidade Operacional de Governação Eletrónica, que tem uma relação umbilical com a Universidade do Minho, situada em Guimarães, e hoje em dia é inevitável falarmos do governo digital e da importância do governo digital no contexto da administração pública e da transição digital. Eu julgo que temos muito a ganhar com fazer a ponte não só entre a administração pública e a ciência política, que são as ciências que tradicionalmente desenvolvem este tipo de casos, mas também com os sistemas de informação, com as ciências da comunicação, com os sistemas de apoio à decisão. Todos eles são contributos importantes e os casos que contemplem, digamos assim, todas estas disciplinas têm melhores condições de replicar aquilo que é o ambiente complexo da administração pública atual. E eu ficaria para já por aqui. Há algo que foi mencionado pelo professor Andrew Graham no âmbito da sua aplicação e que eu também ia mencionar aqui, mas vou-me abster de desenvolver essa ideia, que é a ideia de que os casos devem servir como uma espécie de benchmark, identificando melhores práticas, identificando razões de insucesso. E, portanto, não apenas casos de sucesso, mas também casos de insucesso são relevantes para esta discussão.
Muito obrigada. Que bom trazermos aqui essa experiência dos seus próprios casos desenvolvidos por si e melhorados ao longo do tempo, que me parece também um aspecto muito importante, que é a dinamização e estes processos não serem estanques e serem também adequados com os alunos. Nos nossos casos, como o professor Ricardo Paz-Noé disse, nós temos um conjunto de notas pedagógicas onde, de facto, o docente poderá então utilizar para lançar essas linhas de discussão, esses pressupostos e as várias caminhos, não é, de solução ou possíveis soluções para cada caso. Ainda não teve acesso às notas pedagógicas, mas terá com certeza nos próximos dias. Vamos ter lá um botãozinho no nosso site a dizer notas pedagógicas, onde as pessoas carregam, pedem-nos e nós internamente processamos o envio dos PDFs que são necessários. Muito obrigada pelo seu contributo. Vamos ouvir então agora o contributo e as reflexões do Dr. Miguel Obrechão de Valdinha. Obrigado. Sra. Ministra, Sra. Reitora, Sr. Reitor, bom dia a todos. Bom, é bom ser o último a falar, sempre. Bom, eu assumo desde já uma primeira, uma nota prévia. A nossa intenção nesta fase é mais ouvir do que emitir opinião. Em todo o caso, partiria três notas breves: a primeira sobre o momento e o contexto, a segunda sobre os casos em particular e a terceira sobre os desafios e, sobretudo, os desafios que resultam da minha experiência quando tento fazer um exercício de empatia com esta ferramenta e com possíveis utilizações desta ferramenta. Primeiro é que o contexto da apresentação é extraordinariamente oportuno. Do ponto de vista do INA, nós estamos em fase de repensar respostas, ofertas, metodologias, abordagens, e, portanto, este é um aporte fundamental numa reflexão que terá necessariamente de acontecer com todas as instituições de ensino superior, quer aquelas que hoje têm um lastro e uma experiência maior na oferta de formação para dirigentes e para trabalhadores da administração pública, mas com todos aqueles que podem vir a acrescentar valor neste processo de resistematização da oferta e neste desafio coletivo que é mobilizar conhecimento para a administração pública. O contexto também justifica a pertinência. Nós não temos um contexto que eu gosto, por simplicidade, de segmentar em duas dimensões. Por um lado, temos uma sociedade civil cada vez mais exigente para com a administração pública. Por outro, temos e teremos cada vez mais uma nova geração de servidores públicos e dirigentes cada vez mais exigentes com a formação e o retorno da formação. E isso impele-nos necessariamente a repensar. E se impelam-nos necessariamente a incorporar no centro da nossa reflexão, e eu aqui passava para o segundo ponto, o desafio de incorporar abordar... Olá, bom dia. Olha, eu queria saber até que horas é que posso ir com o meu pai aí à senhora enfermeira para fazer o penso. Entre a teoria, o saber como se faz... Não, mas foi a enfermeira do Juncal que disse. É aqui que eu creio que está potencialmente o grande valor acrescentado deste novo recurso que é colocado à disposição, e não só dos que têm, mas da administração, e por duas razões. Primeiro, porque arrisca fazer diferente num contexto de passagem de conhecimento. Segundo, porque uma vez disponível, está disponível para o mundo, e conseguimos, ou pelo menos eu consigo imaginar um exercício, e filo quando estava a ler os casos, de utilizá-los e aplicá-los à minha realidade. Ou seja, há aqui, eles não são todos iguais, há uns onde é mais operativo, outros onde a abordagem é mais reflexiva, mas de facto não é difícil, de forma relativamente intuitiva, conseguirmos transpor o que ali está para a nossa realidade. Eu acho que para quem está no terreno cotidianamente, isto tem um valor acrescentado imediato que vai para além do contexto de sala de passagem de conhecimento. Por último, e aqui numa lógica de reflexão, onde eu assumo à partida que tenho mais perguntas do que respostas. E eu, nos últimos 10 anos, fui assumir responsabilidades de direção intermédia em 7 deles. E não consigo deixar de fazer a ligação muito pessoal, enviesada por isso,
com esta ferramenta, a realidade cotidiana e a formação, neste caso por simplicidade, do Forge. Tenho algumas questões que acho que nos impelem a pensar neste momento de repensar. A primeira tem a ver com o facto de eu concluir. A primeira tem a ver com o facto do Forgep ser obrigatório, como o David referiu. Portanto, qual é que é a predisposição? Até que ponto é que, numa primeira comissão de serviço de um dirigente intermédio, nós estamos em que ele já está em funções e, portanto, está empenhado em provar-se capaz, nesta sua primeira experiência diretiva, que consegue mobilizar e organizar e dar resposta, até que ponto é que este é o momento ideal ou é que ele está efetivamente motivado para adquirir conhecimento ou está apenas à procura da conformidade legal para dizer eu cumpri dentro do prazo? E a pergunta é genuína, não sugere nenhuma resposta. A segunda questão tem a ver, e também já foi aqui referido, eu creio que pelo professor Ricardo, há sinergias e há complementariedade entre uma abordagem eminentemente mais teórica e uma abordagem eminentemente mais prática. No entanto, quando nós estamos circunscritos, quando os recursos são escassos, neste caso o tempo dos módulos e a arquitetura da formação, até pela heterogeneidade das turmas que compõem geralmente o Forgep, tendemos necessariamente a optar por soluções mais seguras, designadamente teóricas e transversais, e a correr menos o risco. A terceira questão é por que razão é que sempre que nós falamos em formação para dirigentes, caímos, ou para dirigentes intermédios, automaticamente vamos para o Forgep. Damos um salto, não olhamos para formação de preparação, ou seja, aqueles que não são, mas querem um dia vir a ser, e não olhamos para a formação complementar ou de atualização, que acontece já, ainda que mais curta, já na segunda comissão de serviço, numa lógica de atualização, em que a experiência do próprio formando já contribui para o processo pedagógico em curso. Portanto, o desafio, creio que, eu, como vos disse, não tenho resposta para estas perguntas, mas acho que num quadro de reflexão que coletivamente precisamos de fazer, acho que mais do que, e sem prejuízo, temos de fazer, repensar a estrutura e os conteúdos do Forgep e do KGEP, eu acho que mais do que repensar o jogo, devemos repensar também o tabuleiro. Ou seja, até que ponto é que não faz sentido aumentar os momentos onde podemos aproveitar e potenciar o valor acrescentado de abordagens como aquelas que são hoje apresentadas. Eu digo, já me estico. Muito obrigada, amiga. Sim, há que repensar de facto como é que articulamos todas estas pedagogias com os momentos de formação, com as alturas de formação. Efetivamente, a experiência que nós temos tido é que no Forgep não vêm só pessoas com a primeira comissão de serviço. Nós temos pessoas a fazer o Forgep que estão há 10 anos ou mais em cargos de dirigentes intermédios e, portanto, trazem consigo uma experiência e uma vivência que nada se prende com 15 dias ou 2 meses ou 3 meses no cargo. E eu tenho por hábito, como coordenadora do curso de Forgep aqui dentro do IPPS, de fazer uma reunião com todos os formandos no final da formação. Fazemos sempre uma reunião em que eu ouço-os, simplesmente. E é-me sempre transmitida esta ideia de que o curso foi muito bom, tivemos muitos ensinamentos teóricos e quadros conceptuais a que nos podemos agarrar daqui para a frente, muitas vezes não temos tempo para olhar para eles, mas precisávamos de mais ligação à prática. E, portanto, eu vou lançar então esta questão agora aqui ao painel, e vou começar pelo Miguel, que fizeram uma formação em que tiveram juntos com outros formadores da casa, com o professor Fernando, qual era o apelido dele? Nogueira. Ok, com o professor Fernando Nogueira, e que a equipa teve também nessa formação, até com o objetivo de perceber as objeções que vinham por parte dos docentes e onde é que os docentes iam encontrar as maiores dificuldades na mudança das suas metodologias mais ancoradas em metodologias expositivas de um só lado para metodologias mais progressivas. Portanto, eu vou lançar esta pergunta aos três. Como é que vocês veem que esta articulação pode ser feita nos limites de tempo que vamos tendo e até de uma forma interdisciplinar, como
como o António Tavares sugeriu, e se calhar tem experiência no seu caso de fazer essa articulação interdisciplinar, como é que nós podemos evoluir neste caminho, dentro das instituições e para fora? Miguel? Ora, muito bem. Nós, a equipa, tivemos de facto a oportunidade de também assistir às formações com o professor Fernando, que foram também bastante enriquecedoras nesse sentido. Foi realmente um privilégio. Como é que nós podemos caminhar? Ou seja, no fundo, isto acaba por ser também um bocado uma mudança de mentalidades e também da cultura. E em mudanças de culturas não se fazem de um dia para o outro, né? Um dia pensa-se, ah, estamos assim, agora vamos mudar e está tudo. Não, isto é um processo que tem que ir ao longo do tempo, temos que convencer as pessoas e, aliás, até pessoas que no início da formação estavam-se um bocado reticentes, estavam-se um bocado, ah, ok, vamos lá ver o que é que vai sair daqui. E depois no final até saíram quase que fãs dos casos e da metodologia dos casos. Portanto, isto é um processo que vai levar tempo, isto é um processo que leva o seu tempo e não podemos esperar que isto seja feito de um dia para o outro. Obviamente tem que se alterar as metodologias que são usadas na sala de aula, não é? Mas lá está, como o professor Andrew Graham disse, não pode ser visto como a panaceia e como aquilo que resolve tudo, não. Eu acredito que tem que assentar mais uma abordagem combinatória, ou seja, utilizando metodologias que já estão disponíveis nos dias de hoje e complementar com os casos para produzir uma formação que tenha este caráter mais prático e também seja muito mais interessante. Nós depois também tivemos a oportunidade de aplicar, acho que dois dos casos, não foi? Dois, em contexto real de sala de aula. E o feedback que nós obtivemos dos formandos do Forgep foi bastante positivo e eles gostaram bastante das aulas utilizando esta metodologia. Portanto, acho que é uma opção viável, é uma opção que pode ser usada. Obviamente que requer algum trabalho, mas no fim acho que os custos são inferiores aos ganhos. Muito obrigada, Miguel. Custos inferior aos ganhos. David, fala-nos um pouco da parte também do teu trabalho a nível de tutorias, que acaba por ser já uma aplicação muito prática, apesar de não ser em contexto de caso, mas é um momento em que os formandos conseguem trabalhar em grupo e também fazer esta transversalidade interdisciplinar. Conta-nos um pouco como é que tem sido essa tua experiência e como é que vês que os próprios casos possam ser trazidos para esses momentos. Bom, custos e benefícios. Naturalmente que os benefícios, para utilizarmos esta metodologia, os benefícios têm que superar os custos, mas temos que ter a consciência, e isso acho que ficou bem claro aqui em todas as apresentações que foram feitas, que o custo, eu prefiro chamar-lhe o investimento é elevado. Portanto, nós temos que, naturalmente, para produzir estes mesmos casos, fazer um conjunto de entrevistas, ouvir protagonistas políticos, fizemos naquele que acompanhei com mais proximidade, protagonistas políticos, dirigentes, trabalhadores em diversos organismos, para garantir que não há propriamente um enviesamento, e extrair dessa experiência prática alguns ensinamentos teóricos. Portanto, e este processo é um processo que é muito mais custoso, exige mais investimento de todos, do que propriamente o método expositivo. Vejo-os como complementares, apesar de tudo, naturalmente é um método complementar, e eu julgo que aqui o desafio passa muito por garantir que o perfil de formadores destes públicos, destes destinatários, tem a capacidade de não só ter um método expositivo, como a generalidade tem, mas que consiga complementar com essa visão mais prática da aplicação do conhecimento que têm. E aí o desafio da administração pública é grande. Portanto, a complexidade da administração pública é grande. Há uma série de especificidades se os professores, os formadores, não tiverem em consideração. Falar de um caso que resultou muito bem numa determinada empresa e apresentá-lo no contexto da administração pública pode ser significado de perder de imediato a turma. Portanto, há aqui, de facto, um risco maior. Exige do lado dos formadores uma preparação adicional, acrescida, e creio que, quando bem sucedido,
potencia de forma muito grande aquilo que são os ensinamentos práticos que as áreas disciplinares, multidisciplinares, como aqui referimos, conseguem traduzir. Essa multidisciplinaridade que temos estado a falar é também conseguida por uma parte muito significativa dos nossos casos, não todos, na medida em que se nós podemos centrar a discussão mais na gestão das pessoas, podemos centrar mais na reorganização da administração pública, na reforma administrativa, nos prazos, nos pré-marcos. Portanto, é possível fazer essa discussão num âmbito disciplinar muito mais alargado. Implica que os professores, os formadores, tenham essa capacidade de se ajustarem à turma e àquilo que são as experiências da própria turma. Portanto, o desafio, eu creio que passa por conseguirmos, enquanto docentes, enquanto formadores, aproximarmos daquilo que são as vivências e as necessidades daquela turma, que nem sempre é igual. As turmas são muito diferentes, são muito heterogéneas. A administração pública é muito heterogénea, eu costumo dizer a brincar, mas falando muito a sério, há várias administrações públicas, há várias realidades na administração pública, e portanto o potenciar daquela aprendizagem com aquelas pessoas em concreto e direcionar para as suas necessidades é um desafio bastante, bastante grande. Tutorias, e falando em concreto das tutorias, o objetivo, portanto, quem não está tão familiarizado com as tutorias, o que é feito é encontrar, ao longo dos diferentes módulos mais teóricos, positivos e com essa componente prática, um espaço para que os nossos formandos consigam aplicar o conhecimento, na lógica do saber, que vão adquirindo nos diferentes módulos, com o saber fazer. E, portanto, o desafio que lhes colocamos nas tutorias é trazerem os ensinamentos da área financeira, da área de gestão de pessoas, da área de perspectiva, da área da gestão estratégica, para um contexto mais prático, em que possam desenvolver um projeto de política pública, portanto, uma concepção de uma política pública, ou, mais concretamente, um projeto de reforma ou de modernização administrativa, onde tenham que identificar que recursos é que são necessários, nas mais diferentes perspectivas, humanos, financeiros, logísticos, tecnológicos, mas com um objetivo muito concreto, que é a possibilidade de ser aplicado na prática. Portanto, trata-se de uma simulação, naquele contexto é uma simulação, não pode ser mais do que uma simulação, mas o objetivo é que seja um exercício realista e que não fique só na simulação e que possa ser transposto para a realidade prática das pessoas que compõem aquele, que fazem, que realizam aquele exercício, que compõem um grupo, portanto este exercício é feito em grupos de trabalho, muito a partir daquilo que é a experiência de cada uma das pessoas que é potenciada nesse trabalho em grupo. E eu acredito que, além de estarmos a transpor os conhecimentos mais na lógica do saber para o saber fazer, ou seja, aplicar esses conhecimentos, o facto de o termos que fazer em grupo e com uma heterogeneidade também de serviços e de pessoas, fomenta muito a lógica das competências mais comportamentais, das soft skills, do saber ser, do saber estar, na medida em que têm que se encontrar consensos na realização desses projetos, tomar decisões em grupo, portanto, trazendo para o contexto das tutorias aquilo que acaba por ser a realidade prática de qualquer dirigente, num ambiente que se pretende mais controlado. Há o risco de facto, quando passamos o papel mais ativo para os participantes, de perder algum controle. Há esse risco. O que é que pode minimizar o risco? É a segurança que o professor, o formador tem, sobre aquilo que é o conhecimento que tem da prática que está a tratar. Portanto, dar o espaço às pessoas guiando-as, sendo um facilitador, é aqui o mote, eu diria, para que estes casos sejam bem sucedidos. Eu apliquei, só aqui mais uma ou duas notas, apliquei na formação de atualização, a última que foi feita, um dos casos pedagógicos do ISCTE, e devo referir que a aprendizagem que julgo que todos tivemos é interessante, porque a partir do momento que nós colocamos como elemento ativo os próprios formadores, desculpem, os próprios formandos, os formadores também aprendem muito, porque eles são o elemento ativo e trazem as aprendizagens da administração para o contexto da academia. E essa heteroaprendizagem, acho que, como dizia aqui o Miguel, acaba por fomentar um processo que se quer contínuo de aprendizagem. Portanto, a aplicação destes casos não é um exercício realizado e que terminou no momento em que eles foram produzidos. É um processo constante em que esta aprendizagem mútua vai alimentando
os próprios casos que já foram concebidos e que foram concebidos para um determinado momento, com uma determinada história e que pode ser potenciada, direcionada para a realidade específica dos grupos, em cada um dos grupos que é formado em cada uma das turmas em que está a ser aplicado. Uma última nota, só para partilhar aqui da preocupação do Miguel também, enquanto dirigente, e a trazermos estas reflexões sobre a formação obrigatória, não obrigatória dos dirigentes. A escolha na altura foi torná-la obrigatória, por N fatores que podíamos aqui aprofundar, eu dei em jeito de nota apenas um e muito brevemente, não há contexto para aprofundar, mas não deixo de considerar paradigmático que em Portugal se formem os dirigentes depois de estarem selecionados. Portanto, creio que deveríamos apostar primeiro, antes de ser dirigentes, no processo de qualificação. Existe um curso, que é o CADAP, que estava preparado para fazer esse papel, para ter esse papel, que não é realizado, tanto quanto sei, tanto no ISCTE, como nas universidades, como no INA em geral, há vários anos. Mas não deixa de ser paradigmático que nós primeiro selecionemos os nossos dirigentes e depois é que lhes vamos dar as competências, no final ou até ao final da comissão de serviço, esperando que eles ganhem esses mesmos conhecimentos já no exercício das funções. E a minha pergunta, que deixo também aqui conjuntamente com as do Miguel, é o que é que se perdeu nesse processo? Há perdas ou não há perdas? Porque ou nós achamos que a formação, efetivamente, não melhora o desempenho e não há perdas, ou então, se as há, por ausência da formação, eu creio que prolongarmos esse exercício da formação para o final da comissão de serviço faz com que haja aqui um custo, aí sim um custo para a sociedade civil, para a administração pública primeiro e para a sociedade civil em última análise, de ter dirigentes que ainda não teriam a qualificação necessária para o exercício desses cargos. E isso é algo que noutros países, do que me recordo ter estudado em benchmarking, não existia. Existe em alguns, a maior parte exige uma prévia qualificação para que depois, quando se submetem aos diferentes concursos, sejam na CRESAP, sejam nos organismos, atestem as suas competências e as suas capacidades já adquiridas para o exercício desses cargos. Obrigada, David. Um ponto muito relevante, que é quando temos de formar, formar antes e formar depois e formar sempre. Eu penso que é este o mote que temos em cima da mesa nos dias que vão correndo, é formar sempre, mas a formação inicial é com certeza uma mais-valia fundamental. Professor António Tavares, partilhe connosco, já que já usou casos, como é que na sua própria experiência ultrapassa os constrangimentos que têm sido aqui amplamente sinalizados? Muito bem, eu começaria por algo que foi dito aqui sobre o CADAP. O CADAP funcionou no Minho enquanto houve financiamento para tal. Depois deixamos de ter CADAP e ultimamente só temos lecionado FORGEP nos últimos anos. E uma nota também relativamente às vantagens de ter formadores com experiência na administração pública. Claramente, a formação, eu já fui diretor dos cursos e claramente os docentes com melhor avaliação eram aqueles que conseguiam fazer a ponte entre o conhecimento teórico, académico adquirido por via mais formal e o conhecimento do funcionamento da administração pública. Em alguns casos, porque tinham experiência enquanto dirigentes, no meu caso, que nunca fui dirigente, pelo contacto ao longo dos anos na formação. Absolutamente de acordo com a ideia de que nós aprendemos muito ao lecionarmos no âmbito de cursos de alta direção e depois com esses conhecimentos e com essa experiência conseguimos transmitir, fazer sempre a ligação no momento expositivo, ou seja, eu nunca faço a exposição puramente teórica, é sempre ilustrada com exemplos. Isso leva-me ao meu segundo ponto, respondendo à sua questão, eu tento aplicar uma diversidade de casos. Aquele caso que eu mencionei é um caso completo, final de curso, mas depois, ao longo do curso, eu tenho pequenas vinhetas, mini-casos, por assim dizer, que ilustram pontos que quero transmitir. Eu julgo que isso não é necessariamente a prática usual de todos os docentes,
mas penso que é mais fácil fazê-lo quando há esse conhecimento mais aprofundado da administração pública. Relativamente à implementação daquele caso em concreto, ele de facto tem um conjunto de opções que são dadas aos alunos, em que o meu objetivo era discutir questões de sustentabilidade e em que, dependendo de qual das opções é selecionada, há uma ênfase mais próxima da componente económica, mais próxima da componente social ou mais próxima da componente ambiental. E os alunos percebem a ideia do trade-off e depois eu tenho respostas diferentes, o trabalho é em grupo, eu tenho respostas diferentes consoante o perfil dos alunos ou dos formandos que integram cada um dos grupos. E isso é muito rico, porque permite depois, no final, quando temos as respostas, o contraste de porquê é que vocês chegaram a essa decisão e porquê é que este grupo chegou a uma decisão diferente, partindo do mesmo conjunto de dados, tanto quantitativos como qualitativos. Portanto, os alunos também têm que realizar cálculos, não é algo puramente descritivo. E eu entendo que isso enriquece muito a discussão no contexto de sala de aula. Obrigada, uma experiência muito, muito rica, muito interessante. Miguel, para fecharmos, porque já estamos 3 minutos ou 4 fora do nosso tempo, dou-te a palavra. Mas falta uma pergunta. Hã? Mas falta uma pergunta. Não, a pergunta vem na mesma linha das anteriores. Não, não é livre. Vem na mesma linha. E vem nesta linha de como aplicar uma metodologia mais prática, do ponto de vista até que tu aqui trouxeste de dirigente, não é? E não tanto de formador. E também do ponto de vista de dirigente, e isto é outra das queixas que eu vou tendo sempre por parte dos nossos formandos de Forgep e de CAGEP, é que eles próprios não têm tempo para se formar. Ou seja, este tipo de formação de casos exige também que eles tenham tempo, mais tempo para dedicar às suas próprias formações. E, portanto, possivelmente, de um ponto de vista também de dirigente, experiências isso e pode-nos partilhar como poder... Eu vou começar por fugir para um lugar comum, que não há melhor prática do que uma boa teoria. Mas a verdade, mas de facto isso é verdade, e eu acho que o contributo destas abordagens alternativas é acelerar o processo de transição do conhecimento teórico em aplicação prática. E, portanto, nesse sentido... Não me parece que o custo ou o investimento, acho que facilmente tem retorno positivo se apostarmos nele, e para apostarmos nele, acho que aqui o grande desafio, volto um bocadinho atrás e para terminar, é termos a criatividade de perceber que há mais momentos do que aqueles, em potencial há mais momentos do que aqueles em que estamos hoje todos concentrados a trabalhar. E se tivermos a capacidade de olhar para todos esses momentos, se calhar temos espaço para a preparação eminentemente mais teórica e depois temos espaço para outro tipo de abordagens e conseguir o tal equilíbrio entre a dimensão teórica e a dimensão prática, de forma a acelerar o processo de apropriação do conhecimento por parte da administração pública, para que a administração, porque a formação em si não é um fim, para que a administração consiga converter isso em valor público e num incremento do seu desempenho no serviço ao cidadão. Muito obrigada. Muito obrigada, Miguel. Esta discussão tem muito pano para mangas e vamos continuar a seguir ao coffee break. Temos agora um pequeno coffee break servido aqui ao descer da rampa, no piso em frente ao grande auditório. Portanto, voltaremos por volta do meio-dia. Até já.
any open? I'll let you get this ready. Plus the weekend for the program.
Other topic has? It's always like when we're in red. So there's a time you can ask, yeah. They're of their own business, right? They only are there for installation. But if they contact and nothing happens, they are adults, I assume. I know that I will say this and then someone else will have a question, but no other topic. Eu tenho até que ir para isso. Acho que o fim é que eu sinto maravilhoso. Agora vamos ver isto outra vez. Uma quebra, não é?
Vamos então dar início ao último painel deste debate, deste seminário. Já temos a professora Maria de Lourdes aqui ao pé de mim. Chamo também o reitor da Universidade do Minho, professor Rui Vieira de Castro, e também a senhora presidente da Comissão Instaladora do INA, a professora Luísa Neto. E, por fim, o professor João Sales Gomes, enquanto moderador deste painel, que se chama Debate sobre o Futuro da Formação de Dirigentes da Administração Pública. E vou pôr aqui um microfone nesta mesa. Ok, obrigado. Já está. Vamos então dar início à última fase dos nossos trabalhos desta manhã, que têm sido muito interessantes e que têm permitido levantar um conjunto de questões certamente muito relevantes e enunciar algumas pistas como podemos avançar nestes caminhos da formação de dirigentes da administração pública. Queria começar por saudar no painel, por saudar a presença e a participação da senhora ministra, saudar os ilustres membros do painel, a senhora reitora do ISCTE, a senhora reitora do Instituto do Minho e a senhora presidente do Instituto Nacional de Administração. O painel que vamos agora, enfim, realizar, enfim, permitirá com certeza, embora tenhamos muito pouco tempo, eu vou ocupar muito pouco tempo nestas brevíssimas palavras introdutórias, levantar um conjunto de questões-chave no que diz respeito aos tais caminhos da formação para a administração pública. Podemos olhar para estas questões de maneira vária. Há, naturalmente, desde logo, penso que ter uma perspectiva estratégica neste domínio. E isto significa, naturalmente, perceber o contexto civilizacional em que nos encontramos, os grandes desafios que atualmente se colocam, e evidentemente que ocorre, em primeiro lugar, a questão, provavelmente, da digitalização, mas há outros que são também, de algum modo, problemas civilizacionais hoje e que temos que encarar de frente. Mas depois, ainda numa perspectiva estratégica macro, é muito difícil pensar estas questões da formação de dirigentes para a administração pública sem pensar a questão do Estado, do Estado de Direito Democrático, como diz a Constituição, ao fim e ao cabo, que administração pública é que queremos para que modelo de Estado? A Constituição não nos diz especificamente qual é o modelo de administração pública, dá grandes princípios orientadores, é fundamental que haja alguma concretização ao nível das políticas públicas para se saber, digamos, quais são os caminhos depois a traçar também neste domínio da formação de dirigentes para a administração pública. Naturalmente que há questões absolutamente transversais, que já se punham antes, hoje se põem, enfim, com aspectos diferentes em função da situação diferente. É evidente que quando estamos a pensar em formação de dirigentes, estamos a pensar nas questões da liderança e tudo o que implica a questão da liderança nos nossos dias, mas enfim, há diferentes outras perspectivas. Mas depois temos também que ponderar que há atores, hoje em Portugal, é que vão ser protagonistas desta formação de dirigentes para a administração pública. Nós temos, por um lado, em termos centrais, o renovado Instituto Nacional de Administração, temos as universidades, em particular as universidades que há mais ou menos tempo trabalham detidamente nesta área, como é que, digamos, se pode articular esta rede de colaboração, que aliás está prevista, não é? Já legalmente, mas como é que isto depois tudo se pode concretizar de modo que as diferentes sinergias se criem, se desenvolvam, em suma, tudo possa ser aproveitado da melhor maneira. Depois há um conjunto de questões que, não sendo novas, importa também equacionar. Por exemplo, há pouco ainda ouvimos aflorar uma delas, quando estamos a pensar na formação de dirigentes, e do macro para o mais próximo, para o mais micro, mas quando estamos a pensar nesta matéria de formação de dirigentes para a administração pública, penso eu que é inevitável pensar em que medida
digamos, vamos conseguir ligar no futuro a formação de dirigentes e a seleção. E a seleção de dirigentes não são compartimentos estanques, mas pelo contrário, tem que haver uma relação estreita, ou deverá haver, entre a formação e depois o processo de seleção, os critérios de seleção, etc. Portanto, há um mundo de questões. Algumas são operacionais, mas sendo operacionais têm uma dimensão estratégica e há, naturalmente, em primeiro lugar, mas logo penso eu, digamos, algumas questões estratégicas de fundo. Não é? Sobre tudo isto, vamos então ouvir, vamos já claro, vamos então ouvir os nossos participantes, ilustres participantes neste painel. Eu pedia, à semelhança do que se fez no painel anterior, intervenções curtas, não é? E iniciais, para termos tempo de, pelo menos, haver uma segunda volta, não é? De questões, já que intersetem, de algum modo, as anteriores, aquilo que foi dito nas anteriores intervenções, e portanto, sem mais, e, enfim, seguindo aqui a ordem que tenho, vou dar a palavra à senhora reitora do ISCTE, a senhora professora Maria de Lourdes Rodrigues. Faz favor. Começo eu, então. Começamos pela casa. Fazer uma intervenção breve e muito informal, partilhando convosco aquilo que são algumas reflexões soltas sobre os desafios do futuro da formação de quadros dirigentes da administração. Se tivéssemos tido esta discussão no início do ano, há uns meses, antes da recriação do INA, a conversa era muito diferente daquela que podemos ter hoje. Não tivesse o governo decidido, não tivesse o governo tomado a decisão de valorizar, de criar um quadro de organização da formação de toda a administração pública, incluindo os quadros dirigentes, e teríamos uma conversa muito diferente. E parto daqui porque para refletir sobre o que temos hoje num quadro de funcionamento em que o INA tinha um papel, eu diria, muito secundarizado, o INA existente antes desta recriação. E provavelmente aquilo que estaríamos era a centrar a nossa discussão na renovação daquele mesmo modelo, num quadro de agentes que não se alteraria muito. A recriação do INA cria exigências que antes não tínhamos, exigências que são colocadas à própria instituição, mas exigências que também são colocadas às universidades. Eu diria que neste novo quadro, os principais desafios que identifico e colocaria aqui a minha intervenção são, por um lado, a revisão, a atualização, a modernização, não sei como chamar, dos planos de estudo e das metodologias pedagógicas usadas na formação de dirigentes. A parte das metodologias foi aqui muito discutida, menos debatida a questão dos planos de estudo, do plano curricular, daquilo que são as matérias relevantes a ensinar em diferentes níveis, porque falamos de quadros dirigentes no geral, mas realmente nós temos dirigentes de primeiro e segundo grau e depois temos os dirigentes intermédios, e as exigências de formação devem ser, já são hoje bastante diferentes, mas talvez valha a pena uma reflexão sobre isso. Entroncando aqui o princípio da recorrência, ou seja, da mesma forma que hoje uma formação inicial não é uma formação para a vida, seja para engenheiros, para juristas, para economistas, o que for, e está desde Bolonha instituído o princípio da recorrência, ou seja, o princípio de voltar à instituição de ensino, de voltar à universidade para a atualização de conhecimento. Eu penso que essa questão tem que estar em cima da mesa também para a formação de quadros dirigentes. A articulação entre estes dois princípios, a definição do que é que são os conteúdos de ensino, as metodologias, mas também a percepção de que é uma formação que pode ser continuada, que pode ser atualizada, que pode ter diferentes momentos de intervenção, é uma questão importante e neste momento isso não é assim, é aliás de maneira bastante, está organizando de maneira bastante fechada. Mas eu diria que a segunda questão já aqui muito abordada é a relação entre a formação e o recrutamento,
para a função de dirigente da administração pública. E é um desafio, de facto, sobretudo porque temos instituído um sistema que hipervaloriza o procedimento de recrutamento sob a aparência de um recrutamento muito objetivo. Realmente, quando se analisam mais de perto as situações de recrutamento, percebe-se que há dimensões de grande subjetividade, eu diria até de alguma irracionalidade. Sobretudo, eu diria que são processos de recrutamento em que a formação é pouco valorizada. Como é que se altera este paradigma? Porque há um paradigma que está instituído, há uma valorização, há uma percepção pública de que o atual recrutamento para altos quadros da administração é um bom processo de recrutamento. Como é que se altera esta situação? Como é que se muda o paradigma afirmando a maior importância ou relevância da formação em relação aos outros processos? Depois um último tópico relacionado com estes dois, que tem que ver com a própria especificidade da administração pública. Nos últimos 10 anos, 20 anos talvez, assistimos a um processo de transferência de práticas instituídas na formação para o setor privado. Assistimos a uma espécie de transferência, na minha opinião, com pouca reflexão, desses procedimentos para a administração pública, seja no campo da avaliação, seja no campo do recrutamento, seja no campo da própria gestão. No pressuposto de que se determinados modelos funcionam bem no setor privado, também devem funcionar no setor público. Tendo-se perdido um pouco a especificidade daquilo que é a administração pública, que de facto tem uma especificidade. Tem uma especificidade que decorre desde logo do facto de não produzir bens para o mercado. Produz bens públicos, não para clientes, mas para utentes ou beneficiários. E esta especificidade não pode ser apenas retórica, ela tem que ser incorporada naquilo que são os mecanismos de gestão, de recrutamento, de formação, etc., que se pensam, de avaliação também, que se pensam para a administração pública. Os incentivos e os estímulos são de natureza completamente diferente dos do setor privado. E todos sabemos isto, isto não é nenhuma novidade para ninguém, mas realmente quando chega a hora de pensar a formação, o recrutamento, a avaliação, todos esses procedimentos, a iniciativa mais imediata, digamos assim, mais espontânea de adotar os mecanismos instituídos para o setor privado. Eu acho que uma das dimensões, uma das especificidades da administração pública é a dimensão política da atividade. E isto parece um elefante no meio da sala, sempre escondido. É como se fosse possível formar apenas na tecnicalidade, não explicitando que há uma dimensão política na atividade de direção, seja ela de nível de primeiro grau, em que isso é muito mais evidente, seja nos outros níveis de ensino. E é encontrar na formação, como em outros procedimentos, um equilíbrio entre aquilo que é, no caso da formação, a formação mais técnica e a formação política, que é absolutamente essencial ser prestada também, é um exercício difícil e tem estado ausente, tanto quanto eu consigo compreender, dos planos de estudo e naquilo que é a formação que se faz de forma mais corrente. Portanto, eu diria que é um desafio, quando se pensa ao futuro, pensar os planos de estudo explicitando esta dimensão, a dimensão mais política, e é importante também, quando se pensa ao futuro, equacionar de que forma é que se evolui de um paradigma em que prevalecem os princípios do recrutamento e não os princípios da formação adequada aos determinados casos. E assim me calo, porque senão fico aqui a falar toda a manhã. Obrigada. Muito obrigado, professora Maria de Lourdes Rodrigues. Trouxe-nos aqui três linhas de reflexão muito importantes, naturalmente interligadas, e designadamente este último aspecto focado, digamos, a dimensão política, a dimensão de política pública, mas também de algum modo de politics, não é? Que é muito importante ter quando se pensa a formação
para a administração. A administração pública, no fundo, é uma realidade política. Esquecemos por vezes disso e pensamos que tudo se resolve com soluções técnicas, não é? A administração pública é a administração de um Estado e o Estado, que se saiba, é uma figura política e vai continuar a ser. Mas, vamos continuar aqui com as nossas intervenções. Senhor professor Vieira de Castro, reitor da Universidade do Minho, faz favor. Muito obrigado, muito bom dia a todas e a todos, senhora ministra, senhora reitora, senhora presidente. Eu, com elevadíssima probabilidade, sou nesta sala a pessoa mais excêntrica às questões da administração pública, como campo de práticas, como campo de produção de teoria, de objeto de investigação. Sou, certamente, a mais excêntrica. E o facto de o ser obriga-me a ter aqui especiais cautelas, não é? Sendo que devo procurar, em qualquer caso, não ser irrelevante naquilo que vou dizer. O modo como introduziu a questão facilitou-me de algum modo a minha vida. Eu devo dizer que estava preocupado. Que tipo de perguntas é que me vão fazer? Poder-me obrigar a um exercício mais apurado de escapar à questão, se ela fosse muito, muito concreta. Mas queria, de facto, retomar das questões que foram colocadas a dos atores. Quem são os atores, que atores é que são relevantes ou como é que estes atores se podem tornar relevantes para aquilo que será o objetivo final da detenção pelo país de uma administração pública mais eficaz, mais inclusiva, mais qualificada também. Eu diria que nós dificilmente hoje podemos falar a este propósito, quando olhamos para os atores que operam no campo da formação e da investigação, dificilmente podemos falar de um sistema, não é? E mesmo de uma rede. O que me parece é que nós temos, com mutações, e o INA está a atravessar precisamente um desses momentos de transformação significativa. O que nós temos são um conjunto de entidades que, fundadas naquilo que são os projetos específicos de cada instituição de ensino superior, agora é das instituições de ensino superior que eu sempre falo, baseados também naquilo que é a sua história, na percepção da sua relevância para os públicos que querem dizer com os seus, desenvolvem um conjunto de iniciativas de formação, fundamentalmente, e de iniciativas de investigação. Hoje, nenhuma universidade pode deixar de perspectivar enfim, a apropriação, e agora falo concretamente do conhecimento científico, do conhecimento que produz, não é? Todas as instituições olham esta dimensão da sua atividade na perspectiva do impacto que ela pode vir a ter, dos processos de apropriação, de recontextualização, de translação, depois há muitas palavras para caracterizar este processo e com significados, aliás, nem sempre. Mas esta é uma componente fundamental hoje da missão das instituições. As universidades, falo pelo Minho, julgo que posso falar pelo Isqueté também, assume de facto este como um seu mandato. E a questão com que somos muitas vezes confrontados é quais são as condições de concretização desse mesmo mandato. Com a convicção de base de que ele será mais facilmente concretizável se nós pudermos funcionar efetivamente em rede e pudermos funcionar ou desenvolver um sistema de formação que possa beneficiar da convergência das várias instituições que operam neste campo. De facto, como a senhora reitora há bocado acabou de dizer, deste ponto de vista, as condições transformaram-se muito. Transformaram-se, não é? E a transformação por que o INA está a passar foi por si própria geradora de um conjunto adicional de reflexões envolvendo as universidades e de equacionamento de possibilidades de desenvolvimento
de exploração, portanto, dessas mesmas possibilidades. E parece-me que mal andaríamos todos e mal andaria o país se não pudéssemos beneficiar desta circunstância nova que temos, que abre condições reais, até por efeito do novo quadro legal, que abre condições reais para se gerar um novo tipo de convergência entre todas as instituições. Agora, para isto ser possível, há requisitos que nos são colocados a cada um dos atores, e é-nos exigida uma nova disponibilidade e uma nova atenção, se de facto quisermos aproveitar, na medida em que devemos aproveitar este momento. E, portanto, enfim, a Universidade do Minho, o Isqueté e a Universidade de Aveiro fizeram um exercício simpático, genuíno, não é? De constituição de um consórcio que tem como objeto a administração pública. Foi um passo importante, temos, como há pouco referia, um enquadramento diferente, mas há muita coisa pela frente a fazer. Há muita coisa a fazer. E eu diria que seria errado pensar que esse muito que há a fazer é um caminho fácil, porque não é um caminho fácil. Não é um caminho fácil quando nós pensamos, por exemplo, a possibilidade de uma agenda de investigação no domínio da administração pública, porque ela dificilmente pode ser construída exclusivamente a partir das instituições de ensino superior. As agências de financiamento são aqui absolutamente essenciais, e aquilo que me pareceria natural era que houvesse um programa específico que pudesse suportar de uma forma estruturada e em função de um determinado conjunto de linhas atividade nesta área. A questão da formação, e da formação, seja ela a clássica formação com frente de grau, seja a formação não com frente de grau, nestes programas que hoje aqui foram já vezes falados, do FORGEP, do CADAP, enfim, ou de outro tipo de formações, e há de facto aí oportunidades que os programas impulsos vieram colocar, e que me parece que genuinamente as instituições com mais atividade nesta área deviam ser capazes de explorar. Há depois desafios muito significativos, e o meu colega António Tavares há bocado mencionou, no domínio das convergências das disciplinas e das diferentes áreas de saber em torno da problemática da administração pública. Há, portanto, aqui várias oportunidades, há um caminho possível, e sendo que é um caminho que não é um caminho difícil, mas eu julgo que, quer da parte das universidades, quer da parte do INA, haverá certamente objetivos claros relativamente a esta matéria. Eu, aquilo, só mesmo para terminar, para não ocupar demasiado tempo, mas parece-me que esta a constituição de uma rede no país, em torno da administração pública, deve, se assumida como objetivo, ela deve ter desde já materializações, não é? Ou seja, aquilo que deveria ser esperado é que, se há convergência relativamente a esta matéria, decisões sobre o próprio quadro de formações devia ser discutido e devia ser equacionado de forma articulada entre as várias entidades. Deste ponto de vista, e aqui também parece que resultariam grandes vantagens numa articulação entre as instituições de ensino superior e o INA, a própria definição de referenciais para a formação. Podia ser uma ferramenta muito útil para garantir convergência entre todas as instituições que operam neste campo. Eu suponho que já falei demais, mas... Demais não, senhor reitor, é impensável, e de certeza não foi de forma excêntrica, foi muito focado, aliás, no,
num ponto crucial aqui, que é exatamente a criação de um sistema, certamente em rede, de uma outra forma, que vai juntar o INA, e as universidades que trabalham nesta área, e o Sr. Professor Castro trouxe-nos essa reflexão e mesmo algumas linhas de força sobre o modo como se pode pensar a concretização, no curto prazo, aliás, dessa rede, de modo a aproveitar as diferentes sinergias que estão aqui em casa. Obrigado, e passo a palavra à professora Luísa Diogo para nos dar a perspectiva do INA. Neto, desculpa. Muito bom dia a todos outra vez. Eu julgo que ouvem bem, mesmo sem necessidade talvez de microfone. Muito bom dia a todos. Volto a cumprimentar naturalmente a senhora ministra, a senhora reitora do ISCTE, o senhor reitor da Universidade do Minho e aqui o nosso ilustre moderador. E eu iria ser essencialmente tópica. Iria começar por me dizer que me facilitou muito a vida ao recentrar a questão da formação na administração no Estado de Direito, no Estado de Direito Democrático, porque quem me ouve sabe que é algo que eu digo repetidas vezes. Também por defeito, naturalmente, de origem, eu sou da Academia, sou docente de Direito Constitucional e, portanto, naturalmente, que aquilo que eu digo sempre é que a administração é um esteio, é um braço do Estado de Direito. E enquanto nós não percebermos isto, não percebemos o que é a administração e não conseguimos formar ninguém, seja dirigentes, não seja dirigentes, dentro da administração. Portanto, esta ideia de interesse público, esta ideia de formação para o serviço público tem necessariamente de ser assumidas como áreas estratégicas, claramente em termos daquilo que é o papel deste novo INA. E deste novo INA, que passando a ser Instituto Público, tem responsabilidades acrescidas no que diz respeito precisamente a este objetivo. Não é indiferente ser uma direção-geral ou ser um instituto público no que diz respeito à própria delimitação da capacidade do instituto e à própria definição do que seja o serviço público para o qual se quer contribuir. E, portanto, a ideia de serviço público tem que ser claramente aqui norteadora daquilo que é o pensamento estratégico do INA. Aliás, o Sr. Professor falava na questão dos princípios fundamentais da administração pública, que não vêm de algum modo, ou, pelo menos, densificados ao nível constitucional. O INA, o primeiro ciclo de webinars que resolveu criar este ano, foi precisamente sobre os princípios fundamentais da administração pública. Vamos no terceiro, no terceiro webinar. Amanhã temos mais um, para quinta-feira, para quem se quiser juntar, precisamente sobre os princípios fundamentais, juntando pessoas de todas as academias, todas as universidades do país sobre esta matéria. Dizia eu que esta diferente natureza jurídica tem necessariamente implicações ao nível do resultado. A administração não é a mesma, os administrados não são a mesma, os cidadãos não são o mesmo, mas a nossa missão é a mesma, é formar e formar para o serviço público. E o INA tem por obrigação neste momento que atuar aqui no quadro de uma, eu diria, de uma triangulação institucional, de um arcabouço institucional complexo. O INA tem o seu plano estratégico com definição de linhas estratégicas neste momento determinado, que será apresentado a um conselho estratégico, tem que apresentar até 31 de dezembro um plano de capacitação estratégica até 2026 para a administração pública e tem depois também, naturalmente, que contar com aquilo que são, em termos de integração e também, em alguns casos, de melhor explicitação dos objetivos com a questão do PRR, que nos obriga também a ter aqui uma atenção especial a esta matéria. E, portanto, este arcabouço institucional do INA está nesta triangulação, não diria das Bermudas, mas está nesta triangulação institucional neste momento. Um plano estratégico que está por nós, Comissão Instaladora, claramente pensado, mas que não está aprovado. Um plano de capacitação estratégica que será entregue até 31 de dezembro e a questão do PRR, esse assim já é objeto de contratualização com a estrutura de missão. E eu fico muito contente porque conhecendo eu o plano de capacitação estratégica que está a ser escrito, diria que quer a senhora reitora do ISCTE, quer o senhor reitor da Universidade de Minho, parece que estiveram a ler aquilo que nós, entretanto, já temos. Tenho certeza que não, porque o documento neste momento, eu sei exatamente quem é que teve acesso, ao documento. Mas de qualquer forma, e a propósito, aquilo que eu dizia, parece-me que é
eu elencaria se calhar aqui algumas, concordando com aquilo que foi dito, mas o que será necessário, como eu dizia, se calhar ir ainda um pouco antes daquilo que é a redefinição ou resistematização da oferta formativa. Em primeiro lugar, temos que de facto pensar se há áreas estratégicas que possam ser definidas. Num primeiro momento, e claramente para mim a dimensão de serviço público é absolutamente essencial naquilo que é um Estado de Direito Democrático. Num segundo lugar, de facto, aquilo que é, e foi dito aqui pelo seu reitor, aquilo que é a identificação de referenciais de competências, e parece-me que o INAI tem que ter um papel absolutamente impulsionador nesse sentido, até porque, como sabemos, não há consenso dentro da administração pública em relação a isso, há modelos vários que são utilizados, portanto, parece-me absolutamente essencial a identificação dessas competências e que depois haja uma adequação das competências identificadas à que seja a reorganização da oferta formativa. Naturalmente que isto só se consegue com um aporte metodológico diferente. Nós tivemos aqui a falar dos casos pedagógicos, também dá a ideia que o Dr. Ricardo Paes Mamede já estava há muito tempo, viu o nosso novo plano editorial a ser submetido ao Conselho Estratégico, está lá precisamente uma nova tipologia de publicações, que é precisamente a dos casos que aqui sejam utilizados. Claramente também essa ligação à ideia do recrutamento e da seleção, eu diria até numa outra perspectiva, quer numa perspectiva ajusante, quer numa perspectiva à montante, ou seja, por um lado, como nós sabemos, hoje em dia nós temos instituições de ensino superior que estão reconhecidas, e há pouco falávamos nisso no intervalo, que estão reconhecidas para realizar formação a dirigentes. Ora, se nós começarmos a construir o plano ao contrário, se nós percebermos que as parcerias podem ser construídas desde o início, não fará sentido depois que um trabalho feito em conjunto com determinadas entidades, em termos de reorganização de oferta formativa, em termos de reorganização de planos de estudos, em termos de pensamento metodológico, seja depois sujeito a um momento de validação final de, agora vamos abrir um aviso para saber se os senhores que estiveram connosco a construir esta formação estão aptos para eventualmente haver a formar. Portanto, parece-me que o que fará sentido é que, no momento inicial, essas parcerias sejam construídas prodromicamente através das instituições e que isso venha a dispensar depois essa necessidade de reconhecimento ou de validação ulterior. Por outro lado também, se estão definidos os referenciais de competências, se estão alinhadas as propostas formativas com os referenciais de competências, então isso há de necessariamente ter que também que ter alguma consequência precisamente quanto à questão do recrutamento e da seleção, isso também me parece absolutamente essencial. Diria ainda mais um ponto, antes de passar a uma segunda parte da minha intervenção, diria ainda um segundo ponto, que é este. Com a nova estrutura do INA, nomeadamente com a ausência de competência no que diz respeito ao recrutamento e à seleção, e o centrar do INA naquilo que é o seu core business natural, que é a questão da formação, é óbvio que nós pensamos também, de facto, a formação como área de negócio em termos internos, mas sempre associado, até isso tem aliás expressão na estrutura interna do INA, numa direção de serviços de formação e qualificação, numa direção de serviços, por exemplo, de desenvolvimento de modelos organizacionais e de inovação. Porque me parece que aquilo que é a necessidade de identificação de competências, nós temos necessariamente que fazer a crescer uma dimensão também de inovação e de permanente investigação. Eu veria a direção de serviços de formação e qualificação mais ligada, se quiserem, em termos conceptuais, à parte da formação, e a direção da inovação e o centro de conhecimento AP, que também existe dentro da EGIT do INA, como área de ponta de investigação, e depois esses produtos de investigação que sejam de novo disponibilizados em termos de formação. Ora bem, eu diria que, tendo em conta estes objetivos e tendo em conta a tal triangulação estratégica que falava, há necessariamente uma inevitabilidade do concerto com as universidades, com as instituições de ensino superior. E eu diria, enfim, que há uma inevitabilidade por várias razões. Primeiro, enfim, seria a mais fácil de responder, porque o Decreto-Lei 1921 o diz, e porque o Decreto-Lei, um que é muito menos falado, infelizmente, eu tenho
falado sempre dele a propósito quando tive as primeiras intervenções, primeiras conversas com o Sr. Presidente do grupo e com o Sr. Presidente do CISPO, o Decreto-Lei 2721, que veio acentuar a necessidade das instituições superiores terem ligação com aquilo que é o desenvolvimento, até do setor privado. Falava-se há pouco aqui que não pode haver uma transposição anódina daquilo que é o privado para o público, e eu volto a dizer, a administração é serviço público, isso tem uma especificidade, mas diria eu que a inevitabilidade desde logo resulta da lei. Mas resulta também, mais do que deste dever legislativo, daquilo que é uma vontade inevitável. Porque se nós queremos mobilizar a administração para o conhecimento e mobilizar o conhecimento para a administração, nós temos que ir necessariamente, temos este dever de ir em busca do conhecimento. O conhecimento claramente está no ensino superior. E, portanto, isso é evidente que norteou, aliás, o protocolo celebrado a 21 de setembro com o Conselho de Reitores da Universidade Portuguesa e com o Conselho de Coordenadores de Institutos Superiores Politécnicos, que de forma alguma substitui parcerias institucionalizadas específicas, mas que visa precisamente, posteriores, e podem ser equacionadas, mas que visa precisamente ir tornando rotineira uma parceria que estava de alguma forma obnubilada nos últimos tempos. E, portanto, eu diria que mais do que uma vontade de colaboração com as universidades, eu ainda tenho o dever de colaborar com as universidades. E as universidades também hão de reconhecer, espero eu, que o INA tem um papel ímpar em termos de centralização daquilo que é o conhecimento em relação à administração pública. E, portanto, é desta ligação que nós claramente podemos todos extrair valor. Vale a pena dizer que esta nova dimensão do INA lhe traz, de facto, responsabilidades acrescidas enquanto centro promotor do conhecimento, que, no entanto, já de algum modo estavam apontadas, por exemplo, na Estratégia Portugal 2030 ou na Estratégia da Modernização do Estado e da Administração Pública 2023, quando se falava na capacitação para a liderança, ou quando se falava no investimento para as pessoas. Mas, de facto, os atores hoje são novos e eu arriscar-me, o Sr. Reitor há pouco dizia, é preciso construir uma rede. Eu acho que a rede já existe, mas agora precisamos é de fazê-la funcionar. Obrigada. Pelas reflexões que nos trouxe, onde situou com muita clareza o modo como se perspectiva e como se deve perspectivar o papel do Instituto Nacional de Administração neste novo contexto, na rede que importa concretizar, e isso a partir de uma ideia clara, o ponto de partida do Estado de Direito Democrático, do Serviço Público, e depois, digamos, uma reflexão que vai depois a alguns aspectos muito concretos de ação. Nós temos, ultrapassamos o nosso tempo, mas penso que não faria sentido não possibilitar uma segunda volta de intervenções, pedindo naturalmente que sejam breves, sintéticas, mas onde cada um dos ilustres intervenientes possa dizer alguma coisa, tendo em conta as interseções que foram evidentes no que diz respeito às várias intervenções, quer numa perspectiva estratégica mais macro, quer coisa em concreto, a um modo de tornar operacional tudo isto, sendo que o parto operacional tem claramente aqui também uma dimensão estratégica. Sem mais, hoje não me cabe mais nada, passo ali, e mantendo a ordem que foi inicial, passo ali a palavra à senhora reitora do ISCTE. Faz favor. Eu não tenho muito a acrescentar, apenas retinha das intervenções do meu colega da Universidade do Minho e da senhora Presidente do INA, a questão dos atores, da existência de uma rede e da necessidade de ativar tal rede, não é? Acho que isso é um princípio instituído na própria criação do INA, é um princípio instituído no modo como as universidades hoje trabalham e colaboram, e penso que é absolutamente essencial a ativação dessa rede. A existência de atores, mesmo desenvolvendo atividades semelhantes ou contribuindo para objetivos comuns,
não os transforma em atores de rede. A ativação é absolutamente essencial. E neste momento, no que respeita ao estado em que está a formação de altos quadros para a administração pública, as instituições que fazem os CAGEPs e os FORGEPs e estes cursos dedicados, eu diria que é uma, não é exatamente uma rede, é um conjunto de atores atomizados que trabalham por si em função da existência de recursos financeiros ou de uma motivação excepcional. No caso do ISCTE, nós continuamos a fazer, a desenvolver os cursos independentemente da existência dos recursos financeiros. Também a centralidade em Lisboa permite outras condições, não é? A existência, o facto de estarmos... Isto para dizer que a simples existência dos atores não é suficiente, é necessária uma ativação, e a ativação faz-se com protocolos específicos, com iniciativas particulares, com objetivos comuns, com a definição de objetivos e de uma missão específica, e neste caso, para a formação de dirigentes, parece muito importante fazer essa ativação. Obrigado, senhora professora. Senhora professora Vieira de Castro, faz favor. Eu agora fiquei numa situação um bocadinho mais delicada, porque não que ia basicamente ser aquilo que a Maria de Lourdes disse, mas deixa-me só puxar uma brasa da minha, para a minha sardinha, não é? Há um autor de que eu gosto, um norte-americano que gosto particularmente e que em tempo se atreveu a teorizar atos de fala. E uma das coisas que dizia é que, dadas determinadas circunstâncias, produzindo nós determinados enunciados, nós transformamos o mundo fica transformado, não é? Que é sempre a aspiração dos juristas, não é? Essa é sempre a aspiração. O que acontece é que essa transformação muitas vezes nem sempre se verifica e, portanto, sem querer nenhuma picardia, está bem? Eu sei o que é que a lei diz, mas a inevitabilidade do concerto, mesmo quando ela é fixada pela lei, tem conhecido ao longo do tempo negações muito variadas, não é? Ou seja, eu acho excelente que tenhamos este enquadramento, ele é a condição essencial para podermos fazer coisas, mas só faremos coisas, só passaremos dessa estrutura composta por elementos atomizados, não é? Para uma verdadeira rede, se houver projeto. Se houver projeto e se houver compromisso com o projeto. E esse compromisso com o projeto é algo que, do meu ponto de vista, tem que se começar a construir desde já, porque ele... Se a determinado momento a lógica for uma lógica top-down, provavelmente não vai funcionar, porque é preciso considerar sempre aquilo que são as circunstâncias típicas de cada uma das unidades que compõem esta rede. E portanto, eu sublinhava isto que a professora Medeiros disse, que era esta necessidade de efetivamente se construir uma rede, e aqui a construção da rede supõe também uma outra coisa, para a qual nós temos também condições, boas condições, e que é a territorialização. Não é? Portanto, há aqui caminhos muito interessantes, muito estimulantes que temos pela frente. Obrigado, Sr. Reitor. Sra. Professora, faz favor. Tenho resposta em relação ao... esse mesmo autor que o Sr. Reitor está a pensar, em que o Sr. Reitor está a pensar... Dizia, aliás, que o silêncio também era um ato de fala. E, por isso, o que eu lhe queria dizer é que silêncio da parte minha não terá. E um dos compromissos e um dos valores que o novo INA claramente pretende salientar é o da resposta e não o do silêncio. Portanto, quanto ao silêncio ser um ato de fala, estamos, neste momento, não se preocupe com isso. Esse mesmo autor, e depois, aliás, outros no âmbito do direito, falavam também dos chamados comportamentos concludentes. E, portanto, os comportamentos concludentes também, quando nós quisemos, a 21 de setembro, fazer um protocolo geral, e quando dissemos, com o grupo e com o específico, quando dissemos expressamente
Isto não invalida nem substitui parcerias especializadas. O que quisemos foi, de alguma forma, precisamente através de um comportamento concludente para o primeiro passo e fazer perceber que a partir daí o caminho está aberto para, em condições de igualdade com todos aqueles, estou perfeitamente de acordo, não pode ser uma estrutura top-down, com todos aqueles que queiram vir trabalhar connosco, nós somos disponíveis para isso. Mas isso retira, esse nosso comportamento concludente dia 21 de setembro retira capital de queixa. É verdade. Certo? Concordo. Concordo? Concordo. Quanto a isso, estamos resolvidos. Quando eu dizia que a rede existia, concordo perfeitamente que a rede tem que ser ativada. Aliás, eu acabei dizendo isto. Quando eu digo que ela existe, é naquele sentido que eu dizia, mais do que uma vontade do INA de ir ter com as universidades, é um dever, mas não é apenas um dever legislativo. É um dever que nós temos que ir buscar o conhecimento. E, portanto, é um dever no sentido da nossa vontade de ir buscar o conhecimento. Ainda em maio, iniciamos funções a 11 de maio, e ainda em maio, precisamente distinguindo a área do ensino, da investigação, da transferência de conhecimento, que são objetos do protocolo com o grupo, eu pessoalmente dirigi-me a todas as unidades de investigação e desenvolvimento em Portugal também. Precisamente há pouco falava-se da questão, por exemplo, poder haver uma interação no que diz respeito aos mestrados, aos estudos de caso utilizados como tema de mestrado. Dirigi-me a todas as instituições, a todas as unidades de investigação e desenvolvimento, para além das instituições de ensino superior per se, precisamente para fazermos caminho em conjunto. E temos recebido muitas manifestações de vontade nesse sentido. Queria só salientar mais dois pontos, e portanto parece-me que é mais aquilo que nos separa. Queria só salientar dois pontos que não foram aqui tratados e que me parecem absolutamente essenciais. Que no fundo se poderia dizer salvado soá, mas que convém explicitar. Um deles é a necessária aposta na internacionalização. Na internacionalização por parte do INA, há pouco isso mencionou-se no painel anterior, nomeadamente a propósito da questão da relação com instituições de ensino superior estrangeiras, mas é absolutamente essencial que o INA também, agora falo aqui pelo INA e não tanto das instituições de ensino superior, que o INA perceba que esta dimensão de internacionalização é absolutamente essencial. É absolutamente essencial, por um lado, levando conhecimento a países que necessitam dele para a sua capacitação. Estou a pensar muito em especial em responsabilidades que o INA tem no que diz respeito à reativação de redes como a RINAP dos países de língua portuguesa, que é absolutamente essencial, mas também buscar as melhores práticas e o melhor conhecimento. E nesse sentido, e dando aqui apenas dois indicadores, o INA já assumiu que fará no próximo ano a próxima Assembleia Geral da RINAP em Portugal, tentando reativar essa rede, e estamos também em negociações para ter aqui entre nós o congresso do European Group for Public Administration, para podermos precisamente ir buscar estas redes, que são redes de internacionalização, de geometria variável, mas que nós necessariamente temos que fazer ativar. E terminava com isto. Será tudo isto, todas estas nossas vontades, mas também todos estes nossos deveres que nos advêm do facto de sermos um instituto público com este objetivo de conhecimento, que hão de ser, espero eu, esperamos nós, a Comissão Estadora, que estamos aqui os três elementos, que há de ser a marca do INA nos próximos tempos. Obrigado, senhora professora Luísa Neto. Não me cabe neste momento tentar fazer aqui uma síntese do mundo que foi dito, mas não queria deixar de referir que me parece evidente haver uma forte convergência de perspectivas quanto ao que fazer, quanto ao olhar sobre o problema, não é? Em primeiro lugar, ao diagnóstico e ao modo de fazer, sendo que particularmente nestas últimas intervenções, a necessidade de dar, com urgência possível, um salto qualitativo no sentido de tornar ativa a rede ou de, digamos, dar corpo a ações que ponham no terreno o que o quadro legal nos diz, e a verdade é que bem sabemos que muitas vezes o problema não está nestas questões no quadro legal, mas na concretização do quadro legal. Esta perspectiva que foi
muito claramente traçada por todos os intervenientes, penso que nos dá uma excelente perspectiva, uma excelente perspectiva de futuro. Assim, penso que, embora com um pouco de atraso em relação à hora prevista, mas penso que, enfim, todos ganhamos com a possibilidade de ter uma reflexão com o mínimo de tempo sobre estas matérias. Daria por terminada esta sessão, com, já agora, permitam-me também uma citação menos erudita, mas talvez venha a propósito, não é? Um cantor conhecido, não é? Para pior já basta assim, não é? Para melhor, está bem, está bem. Muito obrigado. Ao fim de uma longa manhã de reflexões e discussões, chamo então a senhora ministra Alexandra Leitão para vir fazer o encerramento. Boa tarde a todos, senhora reitora, professora Maria Luz Rodrigues, senhor reitor, professor doutor Rui Vieira de Castro, senhora presidente da Comissão Instaladora do INA, professora Luísa Neto, mais vogais, senhor presidente do IPPS, doutor Ricardo Paes Mamed, senhor diretor do IPPS, ISCTE, doutor João Salles Gomes, enfim, caros colegas, estudantes, professores, todos aqui presentes. Bom, eu queria começar por agradecer o convite e o enorme prazer de aqui estar e dizer que já me esquecia como é estimulante estar na academia. Passar esta manhã com todos, felizmente pude fazê-lo, passar uma manhã com pessoas inteligentes a discutir assuntos interessantes, abordados de uma forma científica, e privar novamente com a inteligência e com o conhecimento, não quer dizer que noutros sítios não se prive também com a inteligência e com o conhecimento, mas para quem ainda por cima tem uma costela, enfim, não tenho uma costela, sou da academia, isso é o que eu sou, o resto é aquilo onde estou, por onde vou passando. Foi muito estimulante e enfim, despertou aqui algumas memórias. Gostaria também de dizer relativamente àquilo que aqui hoje foi apresentado o seguinte: quando iniciei o meu mandato neste lugar, delineei, enfim, não é delineei, tinha para mim aquilo que é um gigantesco caso de estudo, que é modernizar, capacitar, tornar mais eficiente, tornar mais ágil a administração pública. Acontece, porém, que isto não é um caso de estudo, isto é um desafio, é um conjunto de objetivos, é todo um programa de governo, mas não é um caso de estudo. Porquê que não é um caso de estudo? Porque para que isto se faça, isto é tão abrangente, tão amplo, que é tudo e não é nada. E portanto, para que isto se faça, é preciso que este grande desafio, este grande objetivo, seja declinado em casos concretos, que se consubstanciem problemas concretos, que tenham soluções concretas para a definição de medidas concretas e de políticas públicas concretas. E é isso que, a meu ver, estes casos pedagógicos que aqui foram apresentados fazem. E é por isso que são necessários e que são úteis e necessários estes, outros, noutros âmbitos, para que nós consigamos declinar esse que é aquele objetivo que todos procuramos: capacitar, modernizar, tornar mais eficiente, rejuvenescer a administração pública. E é isso que nós encontramos nesta metodologia, com a especificidade, creio eu, que esta metodologia tem de que o formando,
o que é no caso o dirigente, não participa só na busca da solução, participa na elaboração do problema, utilizando na elaboração do problema toda a sua experiência, portanto indo buscar casos concretos que depois podem ser mais ou menos, enfim, enriquecidos com outros aspectos, mas que têm esta virtualidade metodológica. Eu na Faculdade de Direito costumava dizer muitas vezes que os casos práticos que dava aos meus alunos começaram rapidamente a ser casos que eu me inspirava em factos reais, porque eu dizia sempre que a realidade é muito mais imaginativa do que a nossa imaginação. Nós não temos seguramente menos imaginação do que a pleia de casos concretos que a realidade nos coloca. E, portanto, dizer que, pelo que acabei de dizer, que foi mesmo para mim muito interessante e muito importante acompanhar esta manhã, num momento em que, apesar de neste momento, em que penso que deixei, através da reestruturação do INA e do estabelecimento de pontes com universidades, que deixei alguma coisa, e falo um bocadinho no passado, porque estamos num momento de viragem em termos também políticos, em que acho que deixei alguma coisa construída para esta capacitação e para esta qualificação da administração pública, e só por isso considero, devo dizer, se tivesse que graduar especificamente na área da administração pública, estou a deixar de fora outras áreas que tutelo, a reorganização do INA. E também permitam-me dizer a excelência das pessoas que estão à frente do INA e a capacidade que vão ter de fazer pontos com todas as outras pessoas de grande excelência científica que estão dispostas a trabalhar para a capacitação da administração pública, dizia eu que se tivesse que graduar, essa era talvez aquilo de que mais me orgulho de deixar. Dizer também, ainda especificamente, sobre os dirigentes. Aqui foi dito, e eu concordo plenamente, que os dirigentes são a passagem entre a dimensão mais política e a dimensão do terreno, e que por isso têm que estar preparados não só para colaborar na definição de políticas públicas, mas também para tomar eles decisões, para liderar as pessoas, para gerir os meios existentes, e logo aqui temos esta gestão dos meios existentes na administração pública, é algo que coloca grandes desafios pela exiguidade desses meios, pelas próprias regras gestionárias da administração pública, que são completamente diferentes das regras gestionárias do setor privado, mais difíceis, não tenham dúvida disso, e portanto precisamos de facto de uma capacitação de dirigentes através de cursos de formação de elevada qualidade e cujo prestígio seja fundamental para credibilizar ainda mais a administração pública e conferir uma legitimação acrescida àqueles que a lideram no terreno. E aqui dizer exatamente uma coisa que eu já trazia escrita, mas que vai mesmo ao encontro de muita coisa que aqui foi dita, e que eu acho mesmo que a legitimação dos dirigentes da administração pública passa, pelo menos tanto, se não mais, pela sua qualificação e formação do que pela sua forma de recrutamento. E isto porque é importante, antes de mais, garantir que aqueles que quem tem o poder de escolher, escolhe ou seleciona para a administração pública, tenham essa capacitação, porque se capacitados no quadro de cursos de elevadíssimo prestígio, temos que presumir que são escolhas todas elas acertadas. No fundo, a ideia é um pouco esta. E temos agora uma nova CRESAP, em breve iremos conversar um pouco. A ideia é um pouco esta. Se a pessoa em concreto for uma pessoa capacitada, qualificada e com prestígio, em que se faça um juízo sobre a adequação dessa pessoa para o lugar, isso é, a meu ver, mais importante do que outras formas de legitimação que nasceram muito por via de um discurso politicamente pouco interessante. Foi, portanto, com o objetivo de reforçar, planear e promover, em parceria com as universidades, a formação de trabalhadores e dirigentes da administração pública que o INA, que aqui já referi, foi reconfigurado.
O INA voltará assim, ou voltou já, a ser um instituto, voltou a ser um instituto público e voltará em breve, se não já, a ser um instituto de referência na formação de quadros da administração pública, recuperando a qualidade e o prestígio de outrora, como hoje, num caminho que hoje já está a ser trilhado, desde o protocolo APEX, os protocolos entre o INA, o CRUP e o CISP, que já aqui foram referidos, e também, e não pouco, a circunstância de ter hoje meios orgânicos, meios humanos e meios financeiros para prosseguir de uma forma mais, enfim, mais liberta também desses constrangimentos a missão que lhe está cometida. São metas do investimento que temos no PRR para a área da capacitação da administração pública, promover a participação, a qualificação de 1.500 dirigentes em cursos de formação avançada, formar mais de 100 mil trabalhadores no âmbito de programas designadamente em áreas de competências digitais e garantir que pelo menos 25 mil trabalhadores da administração central e local obtenham uma qualificação mínima. Sim, o INA também tem esta dimensão de outro nível de qualificação ao nível do programa Qualifica AP. E no quadro destes objetivos, não só já foi celebrado o protocolo com o grupo IUCSISP ao qual foi referido e que naturalmente servirá de chapéu para outras proveitosas parcerias, como também foi criado um centro Qualifica em parceria com a Fundação para a Formação Autárquica e sob a égide da Associação Nacional de Municípios, o que além de visar chegar também a trabalhadores da administração local, tem este efeito de, permitam uma expressão, territorializar o PRR e fazê-lo chegar fora de Lisboa também. Bom, acho ainda, e para terminar, que este plano estratégico de capacitação que já foi aqui referido, dará seguramente o contexto e o enquadramento para a tal rede de que aqui se falava, para no fundo criar o enquadramento, a argamassa, a ligação que faz de um conjunto de medidas, de um conjunto de iniciativas de grande qualidade, aquilo que elas devem ser, que é um trabalho em rede, uma vez que todos já concluímos isso, felizmente trabalhamos para o mesmo e que é para uma administração pública mais moderna e eficaz. Termino dizendo o seguinte, já disse várias vezes que hoje temos em Portugal a geração mais qualificada de sempre e temos que fazer com que essa geração mais qualificada de sempre corresponda à administração pública mais qualificada de sempre. Seguramente que isso não passa só por capacitação e qualificação, isso passa também naturalmente por carreiras e salários e não vale a pena dizer que assim não é. Mas porque também passa por capacitação e qualificação e hoje estamos aqui numa universidade a falar disso, espero que seja possível que os jovens que agora estão a chegar ao mercado de trabalho, de grande qualidade, de grande formação, se sintam também atraídos pela administração pública, que mais não seja por esta capacidade de formação, por esta oportunidade de formação ao longo da vida que a administração pública lhes dá. E por isso termino mesmo, dirigindo-me a alguns estudantes que eventualmente estejam presentes e dizendo que considerem a administração pública como a vossa carreira de futuro. Muito obrigada. Muito obrigada, Senhora Ministra, pelas palavras de enorme estímulo para a Academia. É bom a Academia também estimular os ministros e o resto dos dirigentes da Administração Pública. Desta forma terminamos hoje esta sessão de trabalho sobre os caminhos para a formação de dirigentes da Administração Pública. Votos de bom almoço a todos, foi um gosto ter-vos por aqui. Agradecer mais uma vez a presença da Senhora Ministra, Senhora Reitora, Senhora Reitor e todos os restantes presentes. Até breve.